tudo tá beleza? Olha eu aqui de novo jogando leite na cara dos caretas, fazendo a festa do futebol. Não, eu não sou Silvio Mendes, mas esse bordão é o melhor bordão que nós temos, desgrama. Boa tarde, espero que você esteja bem, que o seu almoço esteja delicioso. Última terça-feira do ano, Ave Maria. Hoje seria, né? eu não sei se ainda tem, no meu tempo tinha a bênção no Olodum no Pelourinho ainda tem a bênção. Se tivesse, hoje seria a última benção do ano, poxa. Deu até vontade de ir para o Pelourinho dançar aos, aos swings do Olodum. essa feira -é saiu do Olodum. Foi ia ser massa se tivesse a benção. Eu ia na benção hoje só. Tchau. Muito bom, mas eu espero que você esteja bem, última terça-feira do ano, por favor, aquele pedido maroto, aquele biscoitinho para o seu parceiro João Bahia, é o que rapaz, o biscoito é o like né meu papai, o like, a curtida, o inscreva-se, ativar o sininho, mandar para as pessoas, chamar o povo para vir falar de Bahia, afinal de contas estamos à beira de anúncios. Eu tô ouvindo, eu tô tão parecendo criança tentando me enganar, de na volta a gente compra. Assim é o Bahia com os seus anúncios, um monte de gente treinando, as, fez exame, todo mundo esperando documentação e ninguém chega. ai já tá, já tá enchendo os pacovar, mas a gente vai fazer o que? Vai bater nos caras? Não vai. Vai esperar o anúncio chegar, vai esperar os caras serem anunciados e vai esperar a gente ficar. Viajando aí, esperando o, o que possa vir a acontecer. Enquanto isso, a gente debate as coisas que já estão aí. Lembrando, hoje à noite a gente vai fazer um vídeo muito especial é, sobre uma, uma situação que, que vai. uma notícia que saiu, que essa notícia já tem um tempo já, é, é, e há uma teoria da conspiração muito bacana, a gente vai trazer ela aqui para vocês sobre a Copa do Brasil, a CBF. Contra as SAFs e dentre essas coisas. Deixa aí já o seu like, né? Já se inscreva, já comente e já compartilhe. A gente vai ter convidados, eu acredito que a gente vai ter convidados hoje em breve, para poder estarmos falando de Esporte Clube Bahia. Que você suas atividades Eles ontem, treinou normalmente, é, fez as suas atividades, o Christian já fez os seus exames médicos e deve ser a, a assinar o contrato no dia de hoje, por assim dizer. Segundo, de novo, informações cruzadas né, sobre o volante, eu nunca sei escrever o nome desse rapaz, então nem me arrisco, a Monique Vilela ela posta no seu Twitter, né? É, de novo, há duas horas. É incrível, né? É, eu não sei. É, eu, eu, não, eu, sinceramente, eu não sei. Eu, eu não quero emitir nenhuma opinião para não parecer leviano, para poder não estar dando hate nos outros, para poder não estar gerando hate. Mas a Monique. Os clubes ainda não chegaram a acordo, seguem as conversas. Parece que o, o Bahia e o Atlético ainda estão trocando minutas, ainda estão trocando documentos. Essas coisas ainda não estão. É, é, acordadas, é a informação que a Monique traz pra gente né, ontem a gente trouxe essa, essa como é o nome? Essa informação dela e ela parece o Bahia e o, o Atlético estão é, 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 meio que tretando com relação a algumas coisas sobre o atleta mas aí é aquela coisa né, é uma informação que vem e outra informação que vai a informação que vai depois da informação que vi é do Vender Grande, às 10h51 de hoje. Ele disse que o volante Cristian assinará contrato com o Bahia Atleta 2026. O ex-jogador do Atlético foi aprovado nos exames e finalizará tudo nas próximas horas, oficialmente atleta do Tricolor Baiano. Estavam falando de minutos e contrato. O pessoal aqui brinca, bota aí. Só acredito no Ulisses Gama. E eu quero saber se a gente vai ter essa, esse anúncio logo ou se isso ainda vai demorar um pouco é, é chato porque a gente sempre vem falando e eu trouxe isso para vocês até ontem a respeito disso os contratos eles são trocados os valores como paga quem paga hora que paga e perere para lá e aí às vezes dá uma divergência né não há uma convergência é, geral e diz assim não é isso pô beleza top vou assinar Parece que está havendo uma divergência entre as duas equipes, mas nada que impeça do jogador assinar o contrato com o Bahia. Informações datam de que ele já está em Salvador, já está no CT treinando, tudo direitinho. Então está tudo certo na Bahia. Então a gente precisa manter a calma. O, o volante vai estar a, assinando o contrato aí por algumas temporadas, por quatro temporadas, a contar dessa. Com Bahia até 2026, vou passar pelo chat a meta, gente. É belezinha de bater. A primeira é suave, sempre a primeira é suave de 100 em 100 para a gente não se perder. A primeira meta é 100 likes e você já vai chegando, vai quebrando, vai arrebentando aí o like aqui no canal João Bahia. É o primeiro canal de mídia independente do Esporte Clube Bahia. A gente fica muito feliz. Em ter recuperado todas as nossas coisas e vamos tocar o barco para frente. Um abraço aí, um salve para Lucas Santos. Forte abraço. Salve, João. Será que o estúdio de produção do Bahia, de vídeo do Bahia quebrou? Devem estar esperando consertar para anunciar os jogadores. Demir, o que a gente sabe, e é o que também tem sido noticiado pelas, pelas mídias independentes, é que o Bahia está esperando a troca de documentos. No caso de Everaldo, é, Biel. É, Biel talvez não, mas no caso de Kaique, Diego Rosa, há algumas negociações com atletas que, que vêm de fora também, então algumas negociações são mais fáceis, outras negociações nem tanto, e não é nem a negociação, e sim a troca de documento, é, é a troca de, de minuta, é a troca de, de acordos entre ambas as partes, eu acho que isso está dificultando tanto que informações que eu tenho que tem alguns vídeos já prontos esperando só o a canetada para poder as coisas funcionarem. Boa tarde aí pro Silva, o início fala que eu fiz a barba, não ela tá até crescendo, eu tenho que fazer hoje, que hoje vai ter a um negocinho que a gente vai ali, então a gente tem que fazer a barba para ficar com a cara de menino novo. Boa tarde, vizinho, tamo junto. Tá nada. Tá nada de tan nan, tá. S.A. Eu não entendi nada, eu, hein? João, eu te indico a fazer um vídeo sobre o comportamento do torcedor sobre a nova era City. É mais uma reflexão, cara. Eu tenho visto muito Silva, o torcedor incomodado com o que os outros falam. E é... de certo que esse incômodo não é de hoje. Não é um incômodo que vem de agora. O torcedor do Bahia sempre se incomodou quando um torcedor de um time A fala dele, sempre. Desde quando eu me entendo por era digital, eu vejo um torcedor do Bahia incomodado se um torcedor do Flamengo fala dele, do Fluminense, do Ceará, do Flamengo, do Fluminense, do, do Fortaleza, do esporte. Teve um, um cara que jogou no, num grupo que eu tava, um vídeo de um torcedor do esporte falando mal do Bahia. Aí, eu não vi nem o vídeo. Abri o vídeo, olhei, Escrito tinha mil e pouquinho, o vídeo tinha 100 visualizações. Eu falei, porra, irmão, sério que você tá dando ibope pra isso? E não é porque o cara tem 100 visualizações, é porque sabe, a gente se importa demais. Eu sempre fui partidário de fazer o meu. Eu nunca fui partidário de ficar olhando pro e dizer assim, porra, fulana, miserável, tá botando pra alenhar. Pô, eu olho para mim e falo, porra, eu não tô botando pra alenhar, preciso botar pra alenhar. E eu preciso fazer o meu. Eu preciso ser melhor, eu preciso melhorar, eu preciso fazer o meu. Mas eu entendo que torcedor ele tem que se importar mesmo. É torcedor ele tem que olhar e dizer assim: porra, opa aí, velho. Eu já vi o torcedor do Bahia se comparando a Flamengo, já vi o torcedor do Bahia se comparando a Galo. É, tanto que na chamada de abertura dessa live tem um recado do Binha. É um recado velho de 2016. Mas vejam que Binha não muda a linha de raciocínio dele. Ele olha e ele se compara enquanto com torcedor do Bahia. A... Real Madrid, Barcelona, Inter, pá, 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 E tá tudo bem, pô. A gente precisa desse folclore para poder ficar tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Acho que a gente se importa demais com o que o outro fala. Tem esse que também, né, de se importar, de, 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 de crescer, crescer vista essas coisas. Todas. Acho que a gente precisa ficar mais tranquilo. Quando a gente fica mais tranquilo, é para mim tá de boa. Entendeu? Quando a gente olha e fica mais tranquilo, a gente fica mais, mais suave, mais de boa. É, eu acho que é bem mais por aí. O nosso querido Lucas diz assim: duas coisas para mim não faz sentido. Um, Marcos Felipe Biel e David Duarte estando no Brasil. Então não é problema que deve ser documentação, e sim algum marco de paramentação. Acho que pode ser é, documentação. Lembrando que. É, lembrando que não é só isso, né? lembrando também que é a questão de, de férias o pessoal está de férias né então é o, o, essa época de intertemporada é complicado é bem complicado a gente fala assim ah mas a gente tem um jogador e não sei o que perri É um Y aqui. Eu tenho uma notícia que eu recebi no grupo aqui, eu vou apurar, tá? Vou olhar essa aqui. Porque a gente vive num momento tão estranho. É, meu amigo. A gente vive num momento tão estranho que é bizarro. Quinta terá novidade. Quinta tá, vai ter a apresentação de Vitor Hugo, né, na Arena Fonte Se der tudo certo, a gente se faz, fará presente. E aí, provavelmente encerra se o ano do Bahia, né? A gente vai continuar produzindo conteúdo para vocês, mas o ano se encerra na quinta-feira. Provavelmente, né? Porque não deve haver apresentação e tal. Talvez já primeiro. Não sei. Vamos ver. Vamos esperar para ver o que, é que vai acontecer. Um abraço aí pra Mal, mano. Mal, salve, tamo junto. O Bahia está no caminho certo. É, nas contratações, porque eu vejo muita gente colocando esses jogadores como aposta na elenco do Bahia. Eu quero vir em campo. Eu tô nessa vibe também, viu, Rafa? O Bahia é o maior do Brasil. Só a minha opinião importa. Pronto. Eu não tenho time de estimação do Brasil. Todos, todos são inimigos de Clark. Nesse país, o Bahia é o um mundo. Pronto, o Clark está na bruxa. Cobrem do Clark. Olá, Jonas, estamos junto. Parabéns pra você também. João, a demora para anunciar jogadores também pode ser a questão da transição do Bahia SAF? Não, porque o Bahia Associação que assina tudo. Quando é, o Bahia Associação terminar o closet, passa tudo para o. Todos os ativos de contrato para SAF. Então tá tudo bem. Concordo. Meu time é o Bahia, não gosta da seleção brasileira. A seleção que eu conheço é o Bahia. Esse tipo de comportamento eu acho massa, massa demais. Bacana, porque a gente, a gente se reafirma enquanto torcedor, eu acho que tá tudo bem. Muito bem também. Nós temos 84 pessoas e 61 likes, então eu peço, por gentileza, aquele like. Que maneiro, maroto, deixou. Like, inscreva-se no canal. Agora a gente voltou a monetizar, então a gente voltou a poder receber superchat, dentre outros. Embora a melhor maneira de você ajudar o jogador, o, o, o produtor de conteúdo, falhou, é o Pix. Então, o Pix está aí na tela também, caso você queira pingar e parar aqui no meu telefone. Acredito que vai ser de grande utilidade. Hoje às 19 horas tem live do presidente Guilherme Elisane no canal do Clube, falando sobre Bahia, associação. Sugiro que vocês assistam. Eu não vou poder assistir, vou ver o replay da live num outro momento. É, eu quero colocar logo aqui uma notícia que a gente recebeu aqui. E novamente ele dando furo. Max Ruim Agora! Há uma hora atrás, Max Ruim de Chute tweetou. Oscar Ruiz, próximo a ser anunciado em Taquari, do Paraguai, aguarda somente a rescisão do Bahia. Se confirmou com o representante a União da FC 800. Mercado de Passes. Aí a, a, a tradução, Oscar Ruiz está prestes a ser anunciado pelo Taquari. Aguarda só a rescisão do Bahia. Seu representante confirmou isso para a União FC 800. Oscar Ruiz não vai fazer falta. Não fez quando foi para o Juventude. Não fez quando foi. É, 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 quando veio, não vai fazer falta nunca. É um cara que iludiu todo mundo. E fez as coisas é, da melhor maneira possível. Então Oscar Ruiz indo embora pro Taquari. É, Foi-se embora e ganhou bonde. Vai ganhar bonde pro Taquari do Paraguai. Notícia que provavelmente você viu em primeira mão no Twitter, hein? em segunda mão aqui no canal João Bahia canal de torcedor para torcedor. Deixa aí o seu like, se inscreva, comente, compartilhe. Agora a gente também vem para um segundo passo, que é a entrevista do meia Daniel. E eu, infelizmente, eu acordei quatro vezes na hora de mandar pergunta pelo telefone. É uma bimbo. mas vamos ver a praia como me persegue. Olha quem vai fazendo invadir outro canal. É, rapaz, barril. Vamos ver a entrevista do Daniel para a TV do clube. Tornando os... Entrevista coletiva com o Meia Daniel. É, Dani, a é, pergunta de Lucas e também uma pergunta de Victor Rios, é, de Paulo Henrique. É, eles perguntam. Como está sendo esses dias de pré-temporada, vendo estreia no Campeonato Baiano? Está ah, sendo uma pré-temporada muito boa, acho que estão treinando bastante, treinos muito pegados, é, bastante intensos, né? o treinador mesclando bastante, o entrosamento de, do, dos jogadores, testando muitas possibilidades. Então, acho que está tá sendo feito da melhor forma possível. A pergunta é de Jailson baruna mas a pergunta também é próxima a Flávio Qual é a diferença do trabalho de o que mais agora? Acho que o que eu posso dizer assim, de, de mais diferença ainda, que a gente não estava acostumado, acho que é a dinâmica né, de, de sair para um trabalho e já ir para o outro, não tem muita pausa para parar, para beber água, essas coisas, é muito, muito dinâmico, ele já sai de um trabalho, acaba, ele já está explicando o próximo, a gente já sai de um campo, já vai para o outro, então acho que a maior diferença está tá sendo isso, é um a gente faz um treino de, de uma hora e treina bastante coisas porque tem poucas pausas. A pergunta de Daniel e também de Luan, Daniel, <laughs> qual é a sua expectativa para a temporada de 2023 com os viadas aos reforços? A expectativa é a melhor possível, né, cara? Acho que não só minha, mas de, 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 de todo mundo, né? Do, do torcedor, do, do, do grupo que está comprando o clube agora. É, a gente ter um ano tranquilo, a gente brigar pelos títulos no, nos campeonatos agora, de, de primeiro semestre. É, ter uma boa classificação no campeonato brasileiro, acho que quem sabe o objetivo vai ser buscar nessa essa tão sonhada classificação para Libertadores. Então, eu espero que que dê tudo certo. Pergunta de Mano e Del Machado, é, Daniel, bom dia. É, com suas características de jogo, fica mais fácil se adaptar o trabalho de Renato. Como é que você avalia o, o trabalho dessa nova comissão? Acho que a característica de jogo do, do professor é uma característica de jogo que é bom para qualquer atleta, né? um treinador que, que gosta de ter a bola. Quando quando perde, tenta recuperar la o mais rápido possível. Então, acho que isso ajuda qualquer jogador, seja zagueiro, atacante, você tá mais tempo com a bola. Quando perder, já recuperá-la. Então, gostei muito também da, da, da filosofia dele. Espero que eu possa me encaixar da melhor maneira possível para ajudá-lo. A pergunta é de Thiago Pereira. Daniel Doutor e Alenco, você é o jogador com o maior número de jogos pela equipe profissional do Bahia. Você se considera uma das lideranças do grupo? Você utiliza dessa experiência para recepcionar e facilitar a adaptação de novos atletas? Ah, com certeza, acho que não só eu, mas como outros jogadores que já estão aqui um tempo Matheus Bahia, o próprio Danilo já chegou também. Tem outros jogadores que estavam aqui, jogadores que já estavam na temporada passada. Né? Acho que todos eles podem ajudar bastante os jogadores que vão chegando agora com. Conselhos, dicas, muitas coisas, né? Acho que isso facilita. A gente tem esse dever de, de fazer os jogadores que chegam agora já chegarem mais entrosados e se ambientarem o mais rápido possível. E eu tenho certeza que, que isso vai acontecer. Todos os jogadores que estão que chegando, os que já estavam aqui, estão tendo uma relação muito próxima, muito rápida já nessa pré-temporada. Rapaz, o pessoal diz aqui, ó. É... Chega a estar queimado de sol, o bicho, o bicho tá pegando, a preguiça acabou, e é trabalho atrás de trabalho. Eu acho que é, é bem complicado a gente dizer a ah, preguiça, ah, os caras tem que trabalhar, amigo. Pré-temporada, meu irmão. É onde o filho chora e mãe não vê. Os caras trabalham muito. O Lucas diz assim: o jornalista informou que o Bahia está tudo certo. É que o Grupo City está divergindo. Porém, o diretor do Bahia faz parte do Grupo City. Então, para mim, isso não faz sentido. Nada faz sentido, Lucas. Nada faz sentido. Para mim, esse trâmite é normal e o cara vai assinar e pronto e lá. Eu acho que é essa agonia, né? Eu entendo que a gente é tudo um. Tudo para a gente é um. Um, um tremelique diferente. Mantenha a calma, vai dar certo. Pois é, quando o Bahia perde, cai todos, todos vêm nos zoar, vem é zoar nada, a gente dá importância demais do que o ninguém fala, a gente tem que olhar para a gente. Olha para o time que está sendo montado, olha para a nossa estrutura, olha para tudo e a gente vai fazer as coisas da melhor maneira. Vitor diz aqui que hoje à noite estaremos na confraternização da network. Obrigado por me chamar estarei com vocês na confraternização da network. Não sei nem que roupa eu vou. Um beijo para você, meu amor. A gente mandei um PIX de R$ reais ontem. Eu acho que eu vi um PIX de R$ reais aqui. Eu vou aproveitar para agradecer os PIX que eu recebi ontem, depois da live né de ontem. Acho que a gente recebeu dois ou três aí Pix. Obrigado, tá? Continuem ajudando se vocês assim acharem que devem. Se não achar que devem, deixem mais uma ajuda, deixando o like, se inscrevendo, compartilhando e estando junto aqui com a gente nas lives e nos conteúdos. É importante demais. É, o Rogério Dias fala assim: bora, meu Deus! Meu 10 acabou a cachaçada de Daniel. hoje ele pode beber a hora que ele quiser, na horário que ele quiser. Agradecer aqui ó, ao Joaci Almeida e ao Pag Smile. Pag Smile, a gente recebeu um Pix ontem do Pag Smile. Muito legal. Obrigado aí pelo Pix. É, ontem. Daniel tirou férias na hora do Nordeste, mas aí o sol e de treino. Nada. Viam as fotos e a esposa tá até a nadar com os golfinhos, ele fez. Que bom, né? Ele pode, eu acho que quem tem que tirar férias e trabalhar e curtir, eles podem fazer isso. Acho que a gente se importa demais com a vida do cara fora de campo. É, eu acho que a gente tem que cobrar deles dentro de campo. E aí, essa é uma outra cultura que vai demorar também para a gente terminar mudando, mas vai terminar mudando no final das contas, né? Porque a gente vai. É... Se acostumando e mudando a cultura né, a respeito dessas coisas. É... O Bahia ele não está inserido no contexto da série A da UOL. Que loucura! É... Um inscrito tinha falado isso comigo há algum tempo, né? E, e eu... eu falei: ah, a gente se importa demais. Aquilo que acabei de falar, né? Mas assim, Neto colocou aqui, ó, é, desmentindo o Marcelo Razan, que fez uma, uma trend com as contratações. Ele falou que pegou a imagem na internet. Não, ele pegou a imagem do próprio portal da UOL. E o portal da UOL não tem o Bahia inserido no seu contexto. Obrigado, tá, UOL? Aí você quer engajamento do torcedor do Bahia com as suas notícias. E Neto desmente ele na cara dura, Antônio Neto do SBTV. É complicado, viu, velho? A gente lida com isso, e a gente é obrigado a lidar com esse tipo de, de pessoa mau caráter o tempo todo, né? É, e é aquilo que eu, eu espero de verdade que o Bahia comece a ganhar títulos, que o Bahia de verdade que comece a, a, a ter muito mais relevância, que o Bahia de verdade comece a tirar esses jogadores do, dos times do eixo, para que a gente... É, seja inserido no contexto de notícia porque não tem jeito, e tem que inserir mesmo, e não porque a gente está fazendo zoado em rede social para poder a gente fazer esse tipo de coisa. Eu acho que a gente precisa, né o futebol do Bahia precisa se destacar, e eu não vou mentir que eu estou doido que a bola comece a rolar. Para que a gente comece a fazer gol, comece a vencer os jogos e, e comece a, a ter relevância no mercado e, no, e na a mídia, em toda a mídia, né? Fazer zoada a ponto de incomodar toda a mídia. Olha, nós temos aqui 157 pessoas e a meta é 200 likes. A meta dobrou. A meta era 100 likes, a meta agora é 200 likes. Então, por favor, deixe aí o seu like se você quiser sabe que pode apoiar financeiramente deixando o Pix, que está na descrição, ou deixando também o seu super chat que vai ajudar bastante. Engaje aí a meta, a meta agora é de 200, 200 likes é uma meta chegável, né? né? Lucas Rosales vem, não sei nem quem é Lucas Rosales, podemos pesquisar juntos para saber quem é Lucas Rosales, né é... jogador de onde, come o que... Caramba, Rosales, viu? meu Jesus. Lucas Rosales. Tem né, Lucas Rosales? Por que vocês estão falando de Lucas Rosales de 80? Ele nasceu em Córdoba. Parou de jogar esse cara já, o um lateral esquerdo. 39 anos é esse? Lucas Rosales. Lucas Rosales 17, deixa eu ver aqui quanto isso, eu não sei quem é Lucas Rosales, mas eu tô pesquisando coxinha aí, perguntou coxinhas saborosa deixa lá é esse cara aqui? não faço a mínima ideia quem é ele teve o nome dele ligado ao Bahia em algum momento? não sei sinceramente, não sei Esquece jacaré, porque ninguém contratou. Está aí, sabe porque ninguém é, não tem, sabe porque tem contrato. E não apareceu ninguém. Super limitado. Não podemos continuar pensando pequeno. É, não teremos super craques, mas poderemos ter coisa melhor que jacaré. É, mas só que, tipo, a gente tem que ter, parar para se perguntar o quão jacaré útil foi a gente na temporada passada e o quão jacaré pode ser útil esse ano. Jacaré é um dos caras que vem treinando melhor junto com o Lucas Mugni. É uma máquina de treino. Tem treinado muito, tem tentado aprender muito. Eu acho que Jacaré pode ser útil, sim. Pode ser um cara que vai trazer para a gente aquela fumaça, aquela loucura que a gente está acostumado. Além do que tem a pseudo-idolatria do torcedor. Acho que é isso que a gente precisa é, é, saber com relação a jacaré. Entendeu? Boa tarde aí para Marlon, a meta é 200. Chegou nosso convidado, tem um tempo que ele não bate por aqui, ele tá arrumando a câmera. Ele precisa. É, tá um sol danado lá onde ele tá, viu? Ele precisa ficar contra o sol para que o rosto dele se ilumine. Será que ele está ouvindo? Ele está ouvindo? Tá ouvindo. Quando puder botar, você fala que eu boto. <laughs> A quinta série é, é, é eterna, tá? Ele tá posicionando o telefone, tá mexendo as coisas. Ó, o Gabriel, ó, o Lucas diz aqui, peraí, calma, é isso. O portal do Al está sempre está atualizado. está com a time da Série A de 22. E com três times do eixo que disputaram a Série B em 2022. Esquece a temporada passada. Ruim tecnicamente, inútil para o Bahia em 2023. Obrigado e tchau. A, ainda bem que a sua a nossa opinião é levada tão válida, tanto a minha quanto a sua, como um, uma gota de éter que se evapora quando se joga no chão. Pode, pode colocar aí, filho? Pode pô? Ele tá ali se ajeitando. Se ajeite, Fernandinho. Se ajeite. Não. O BS, não. A minha resposta é não. Pode ir? Não pode. Foi embora. Eu ia fazer uma pergunta aqui que eu ia ser reiteado. Jacaré marcou seis gols, seus ingratos. Também estou na contagem para o primeiro Babice do ano. Pô, peraí, no meu aniversário, pô. É no meu aniversário primeiro Bavi. Eu não quero... Ó, a gente informou há pouco sobre o Oscar tá? Que ele estaria de saída. A saída dele ainda não foi informada pelo clube, mas a gente já tem é, o, o Guapo... Assinando o contrato. Boa tarde! Fala, minha fera. Você tá me ouvindo aí? Alto e claro. Como é que você tá? Cairo do esquadrão ba... Ainda tá com o esquadrão baiano? Pô, não tô não, velho. Não tô não. Eu... Cai... Rapaz, eu perdi, eu perdi o costume. Tem mil anos que eu fiz uma live, velho. Eu tô aqui tentando me ajeitar aqui. Se ajeite aí. Um pouquinho pra cima. Deixa eu ver se eu for um pouquinho pra trás é melhor, né? A... Não, um pouquinho pra cima. Aí. Opa, não. Aí, aí. Agora um pouquinho Beleza. pra... Sua direita. Um pouquinho para minha direita. Pra, não, Um pouquinho para minha esquerda. É. Não, aí você botou demais. Lá não, ele. Pronto. Aí, tá ótimo. Se você não se tá mexer, ótimo. tá tudo certo. Tá tudo bem. De Cairo Lopes. Tudo bem com você? Fala, minha fera. Boa tarde. Boa tarde para você, João Bahia. Boa tarde para todos os seus ouvintes, espectadores e tudo mais. Como é que você tá, meu velho? Eu tô sentado, cara, com dor nas pernas. Eu queria estar tá deitado <laughs> tomando banho de piscina. Pô, tá. mano, na verdade, eu queria estar tá no joguinho do Bahia, né, velho? Saudade não do Bahia. não não não. Olha, eu tenho saudade do Bahia, mas nem tanta. Ah, não eu demais. Eu tenho saudade do Bahia, mas nem tanta. Ah, João, por que você está dizendo isso? Porra, tá louco? Me estressar? Você é louco, cara não. Olha não mas se estressar só, pelo Bahia é bom. A gente se estressa por tanta coisa. Já basta, já basta ter aquele povo chato lá. Ó, Oscar Ruiz deu tchau, viu? O Craque foi. Messi Paraguai está assinando com o Taquari do Paraguai. Oscar, um novo reforço do Taquari, acordo de um ano, com a opção de sair. É, caso surja uma melhor oferta. Olha ele assinando o um contrato. Graças a Deus, já foi, Vá lá. Vá com Deus, meu filho. Valeu, um abraço. Jogue aí no Taquari. A gente trouxe aqui a notícia. Em mídias, acho que é a primeira mão, né? É, falando da saída do nosso querido Oscar Ruiz, que vai deixar saudade para você o Cairo? Nenhuma, na verdade, né? <laughs> não tem por que deixar saudade, não. Oscar Ruiz, na verdade, ele veio com uma expectativa muito grande. Eu realmente tinha uma expectativa muito grande nele, não por causa do futebol dele, que, é, sendo bem sincero, é que eu não conhecia, mas da reação dos torcedores lá. Com a saída dele, o fiz... Rapaz, se esse cara fez isso tudo para esses torcedores estar assim, ele vai ser muito bom aqui na Bahia. Doce ilusão, né? Mais uma ilusão para o torcedor do Bahia. Veio, não fez nada. Nesse nada. Foi para juventude, continuou fazendo nada. Fez até mais uns golzinhos. Mas... O mais do mesmo, né? Tá indo embora sem deixar um pingo de saudade aí. É, Oscar Ruiz assina por um ano... Aí para com a equipe do Taquari do Paraguai, com a opção de sair caso tenha uma proposta maior. E falando de jogador que tem uma técnica não tão apurada, o que é que você acha do nosso querido Jacaré, Vitor Jacaré? É, oh, eu pode ser útil um... em 2023? É isso que eu ia falar. Eu tenho uma opinião, João, bem, bem diferente de algumas das pessoas. Várias pessoas que eu vim conversando aí descartam, né, o, o, o Victor Jacaré. Eu já penso um pouco diferente. Eu eu acredito que ele pode ajudar muito assim no Bahia, sabe? Não é muito em relação à, à qualidade técnica, mas sim à vontade e disposição que ele tem em, em dentro de campo, sabe? O, o, o Jacaré ele foi um jogador assim que para mim sobrou em força de vontade tecnicamente, a gente sabe que ele é um pouco abaixo, mas eu acredito que o grupo que chegou, com relação ao grupo CIT, o City, né, todos os profissionais que vieram com, com essa chegada do grupo City, pode fazer com que ele possa evoluir tecnicamente, entendeu? Mas quando um jogador, ele é acima tecnicamente, mas não tem vontade, isso nenhuma equipe vai trazer facilmente para o atleta a questão dessa força de vontade de jogar por prazer por amor por vontade sabe então eu observo assim o grupo City ele tem como introduzir ele tem como trazer para o jacaré essa qualidade técnica ele pode desenvolver isso certo mas a força de vontade eu acredito na minha concepção assim eu eu, eu enxergo que ele precisa ter isso já dentro dele, essa vontade, essa força de vontade, essa vontade de brigar dentro de campo, de correr para um lado e para outro, de buscar, de dar carrinho, de chutar feio, de, de tirar a bola feia do jeito que for, entendeu? De animar a torcida, nisso o Jacaré tem como. Então, uma pergunta básica, o Jacaré, mesmo com a limitação técnica dele, ele tem como mudar uma história da partida com todas essas ações que ele tem dentro de campo? Tem. Ele tem como botar um fogo, ele tem como puxar a torcida para junto do time e, e a gente brigar, a gente disputar mais ainda, entendeu? Eu enxergo o jacaré muito como, obviamente, né, comparando qualidade técnica, até porque ele tem infinitamente uma qualidade técnica e histórico maior que o jacaré. Mas eu enxergo o jacaré muito como o Davidson, velho. Aquele jogador que ele é limitado, tecnicamente, mas o que ele proporciona para o jogo é muito importante e são pouquíssimos jogadores que têm isso, que consegue facilmente trazer a torcida para o seu lado e incendiar uma partida. Então eu acredito que o Jacaré ele possa sim ajudar bastante o Bahia. Hum, eu tenho eu tenho essa ideia também de que ele vai poder fazer as coisas da melhor maneira possível. Eu acho que é, o grande porém dessa história toda é que a gente olha para para alguns jogadores que são limitados tecnicamente e, e pedem para ele ganhar bonde daqui, eu vou dar um exemplo muito claro. O próprio. qual o nome dele? O próprio Davó, cara. Ah, Davó, avó, da avó, fez alguns gols, mas rapaz, Davó é inimigo do gol, porra. Até o gol contra a Pute Preta, que ele faz. O jogo da a Pute Preta, que ele faz dois gols, e aí deslancha, mas faz gol de cara, faz gol bizarro, não faz gols legais, sabe? E dizer assim, nossa, a avó fez um gol, tocando, fazendo e acontecendo. Limitado, a gente se apega, a gente se apega. Foi como, é, é como diziam antigamente, a gente está tão carente de, de ídolos, de jogadores que, que se identifiquem, que a gente termina tá se apegando, o jacaré, eu acho que jacaré, se eu tiver 11 Jacarés no time, com a força de vontade que esse rapaz tem, eu acho que a gente está muito bem servido o grande parâmetro Com é isso, certeza, que a gente precisa de jogadores que tenham força de vontade cara que queira é, é, dar carrinho em toda bola, chutar e tentar e fazer acontecer, falta isso, tá? Falta é simples isso. João, se a gente for analisar assim o, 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 as contratações do Bahia ultimamente nós, como você falou, nós estávamos e estamos carentes assim de um ídolo de um jogador assim de nome que vem aqui e que faça acontecer mas todas as tentativas que o Bahia teve de trazer esse jogador com nome, de status de ídolo, com a acima tecnicamente, todas elas foram frustradas. Elias, a gente não pode nem citar. Rodriguinho foi, eu acho que entre todos foi o que mais entregou. Mas perceba que em toda a história do Bahia, naquela época um pouco tempo atrás Ricardinho, Carlos Alberto, todos esses jogadores vieram com aquela expectativa muito grande e não deram. E um pouco tempo atrás também é, é, a gente estava disputando uma sul americana com um time que nós consideramos nesses últimos tempos um dos melhores times que o Bahia fez, mas com jogadores que vieram sem nenhuma expectativa. Zé Rafael veio sem nenhuma expectativa, o Artuzinho veio sem nenhuma expectativa, fora os outros jogadores. Mas um, eu acho, eu acho que grande problema, Cairo, e aí a gente pode até pensar nisso, eu falo isso aqui direto, que a expectativa é a mãe de todas as decepções. E a gente se a gente coloca isso demais. Eu acho não. que a gente, a gente, a gente pega o, o futebol do Bahia e dá uma expectativa brutal para tudo. Pô, eu lembro de Oscar Ruiz com um gol no, no primeiro minuto. Eu lembro de quem mais, meu Deus. É, Cleison, Rossi e a gente colocou expectativa para caramba. Cleison chegou aqui como líder de assistência do Corinthians. Rossi chegou aqui como líder de assistência do Vasco. Gilberto, é, Rodriguinho chegou aqui com títulos brasileiros de Corinthians, jogando é, foi escorado no Cruzeiro, mas era o Rodriguinho. A gente esperou demais, sempre olha. esperou demais. Eu acho que esse é o nosso talvez o nosso encontro torcedor problema. A gente olha e pensa, nossa, fulano vai dar demais. E aí não dá. E quando não dá, a gente se frustra bizarramente. A frase é... A expectativa é a mãe de todas as decepções vai muito disso. Com certeza. Mas assim, João, é... em termos de, de, de torcida, a expectativa ela precisa existir. Se caso a gente não tiver uma expectativa em todo o início do ano, em todo o início de temporada... Como é que a gente vai torcer, velho? Como é que a gente vai ficar? Acabou o jogo hoje, não vai ter expectativa para o próximo jogo? Será que um jogador vai jogar bem? Será que vai? Isso tem que acontecer, entendeu? Agora nós precisamos analisar é, e isso, na verdade, isso é uma postura que eu adotei e geralmente, como eu sou aqui do interior, eu converso mais com a galera da embaixada, é de entender que as maiorias, a maioria dos jogadores que aqui se destacaram, eles veio, vieram com expectativas baixas. Todos eles, na verdade, principalmente, eles fizeram o que Jacaré fez. Eles entenderam o que é o Bahia e entenderam como é jogar pelo Bahia. Antes mesmo do nome dele. Jacaré, eu acho que se não for o jogador no, no elenco principal com menor salário, ele é um dos menos. Mas em termos de disposição e entrega de campo, eu acho que ele é um dos primeiros, se não o primeiro. Então nós precisamos entender o que é ter um jogador de qualidade, e que sim, todo time ele precisa de ter um jogador de qualidade, obviamente, mas não adianta ter qualidade sem ter vontade. Jogar no Bahia, eu sempre falo isso: jogar no Bahia, o jogador ele tem que ter um pouco menos de qualidade, mas muito de vontade de disposição de brigar a torcida do Bahia a gente a gente acostumou várias vezes de ver o time jogar mal e ganhar jogo por causa de raça e disputa e tava tudo lindo claro que a gente não tem que se acostumar com pouco com o futebol feio e ganhar de um a 0 jogo apertado ou naquele como o Guto fala tá sofrido mas tá gostoso não é isso entendeu mas é entender que não Bahia, Jogar no Bahia, ele precisa entender o que é jogar no Bahia, ele precisa vestir as cores, ele precisa sentir, entendeu? E nisso Jacaré, eu acredito que ele foi muito importante e se destaca entre os outros do elenco, certo? Falando isso, nós aí agora volto de novo o que eu estava falando sobre as questões de contratações frustrantes. A gente, eu acho que assim tem muito erro, obviamente da da diretoria nessas contratações, mas a gente tem que entender. A diretoria de um clube, ela organiza e prepara um clube para quem? Para os torcedores, para aqueles que mantêm o clube vivo, digamos assim, certo? E a maior cobrança da torcida é de jogador de nome. O que, é que a diretoria entende? Nós precisamos dentro da nossa análise buscar um jogador financeiramente alcançável mas que tem um relativo nome. O que é que o, o, a diretoria fez? Vai buscar um Cleison, que é um jogador do Corinthians que relativamente tem um nome. Vai buscar um Elias, que foi campeão pelo Flamengo, foi campeão pelo Corinthians, jogou fora e tudo mais. Vai buscar um Rodriguinho, que tem aquele nome todo. Mas se esses caras, esses caras, eles já não estavam mais jogando em alto nível e já passou por todos esses times. Qual é a disposição que os caras vêm para um Bahia e que, obviamente, lá fora nós somos é, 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 rejeitados ou diminuídos? E qual animação o cara quer vir aqui e falar assim: não, eu vou voltar à elite do futebol, eu vou crescer meu futebol novamente no Bahia? Pouquíssimos, pô. São pouquíssimos jogadores que vêm com o nome para aqui, achando aqui uma oportunidade de voltar para o cenário é, é, nacional. Entendeu? Geralmente. Eles vêm para aqui, fez, poxa, é um clube conhecido, é um clube popular, nas fala deles, não é tão grande assim. Então eu vou estar aparecendo, mas eu sei também que o pouco que eu fizer aqui tá ótimo. Eles já estão acostumado com pouco mesmo, um pouquinho que eu fizer aqui tá ótimo. E na visão desses jogadores que aí eu incluo Jacaré, é como, velho, eu tô indo para o maior clube do Norte e Nordeste. Se aqui eu for bem, pelo menos em vontade, eu vou disputar. E vou aparecer mais no cenário atual. Não é à toa que pela qualidade técnica ele não ficou. Ele está ficando por causa da vontade. E hoje o Bahia, sendo comprado por um dos maiores grupos de futebol do mundo, tende a permanecer jacaré. Aí eu lhe pergunto: é por qualidade técnica? Pode até ser. Ele pode ter, ter um pouco de qualidade técnica que possa. Criar uma expectativa nesse grupo, sim, mas eu acredito que ele fica pelo perfil de jogador que ele é: aguerrido, um jogador que se entrega, um jogador que busca. Então a gente analisa agora as contratações do Bahia. A gente pensa: poxa, são só nomes, pessoas que a gente não conhece. A gente acha, ouve falar que é um jogador bom, que tem uma certa qualidade técnica, beleza, mas a gente não tem nome. A proposta dos caras agora é o quê? É chegar aqui com essa pouca idade que eles têm e destruir eles querem destruir aqui porque aqui eles já estão ab não aberto agora mais para o futebol nacional mas para o futebol mundial através de si então ele vem com idade baixa com futebol ok e com muita vontade de ganhar perceba a margem que nós temos para crescer e fora isso além de contribuir é, é, dentro de campo qualidade técnica nós podemos contribuir é, é, eles nós não os jogadores eles podem contribuir para o Bahia financeiramente, porque esses caras podem vir agora jogar bem, se destacar e ser vendidos agora por um valor mais alto. O que é que vai acontecer? O Bahia, se caso for emprestado ele pega uma ponta por divulgação de atletas e se caso o atleta tiver comprado, o Bahia vende, vai vender com um valor maior do que comprou. E o que é que acontece? Resultado dentro de campo, resultado financeiro. Bahia, ok. Bahia disputando e dinheiro em caixa. Para que melhor? Agora eu, eu volto e pergunto para você: o que é que a gente quer com os jogadores já do meio de carreira para o final? Para quê? É para status ou para resultados? A gente tá alimentando o ego ou a gente tá querendo resultado dentro de campo? É sempre duas, fácil de entender. As duas coisas. E eu vou lhe dizer por quê. É... Talvez eu possa usar o nome de Ricardo Goulart como essa brincadeira da qual você está se referindo. Você é um cara mais velho, carimbado, multicampeão, é, referência técnica onde fui e um cara que chegou aqui no meio de uma temporada com quatro meses sem jogar, tocar numa bola, sem para um jogo, entrou manquitolando, disseram que ele era bichado e querendo ou não deu resultado. Prendeu o zagueiro, jogou de Falso 9, fez seus gols, deu suas cacetadas. E teve, e vai ter o seu vínculo renovado. A gente verecisa no meio. Ontem eu fui jogar bola. Eu jogo bola toda. Eu, eu, eu fingi que jogo bola toda segunda-feira. Eu finjo porque eu não jogo porra nenhuma. E aí, é... ontem o Baba tava cheio de menino correndo pra caralho. O primeiro baba tava de fora, eu vi os meninos correndo, aí eu brinquei com o meu baba do lado de fora e falei assim: eu já estou cansado só de olhar. Aí eu falei pro cara, eu falei, olha, como é que eu posso fazer para que vocês não tenham dano comigo jogando em campo? Ele fique lá na frente. A bola chegar, você empurra pra dentro. Aí eu pensei, ele não me conhece. Eu vou chutar todas as bolas para fora. Ou não vou alcançar as bolas. Mas eu tive uma chance e não consegui fazer o gol. Beleza. Mas os meninos correram por mim e por eles. Tanto que a gente ganhou três babas e saiu na moeda. Aí depois eu não quis mais jogar porque eu já tava com dor no pé. Mas Ricardo Goulart é um cara que, com o um menino novo, vai ver, vai jogar do lado, vai correr por ele e por Ricardo Goulart. E, ao contrário de mim, que foi o exemplo usado, quando a bola chega em Ricardo Goulart, ele vai ter o um mínimo de técnica, o um mínimo de. Como é que eu posso usar um termo até mais de boa, o mínimo de noção do que fazer com a bola. De pegar a bola e dizer assim, porra, vou dar uma pancada no canto direito, porra, vou virar para o menino que tá aberto na esquerda, porra, vou dar uma cabeçada, porra, vou matar e vou acalmar o jogo. Existe essa necessidade. A torcida olha para Ricardo Goulart e diz, porra, eu peguei um comentário aqui agora, Ricardo Goulart, não! Mas é isso. Ricardo Goulart, sim, porque eu preciso de um cara que não vai ser que nem os meninos do meu baba. Alguns deles são pica tonta. Por quê? Porque eles pegam a bola e saem correndo e querem chutar de qualquer jeito, uma loucura e, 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 e correm uma maratona num baba. Eu dou quatro piques: um ali, um aqui, um acolá e outro aqui. Acabou. Quando a bola chega, eu paro a bola, toco do lado, acabou, calma. Eu não vou correr que nem um louco. E a gente vai precisar de jogadores assim. Aliar a experiência, a puta velhice, como a gente fala no, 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 no futebol, a juventude. Não falo no meu caso, mas falo dos casos de caras que são mais famosos e que vêm aqui que talvez tenham uma linha para queimar. E outra coisa. A gente fala muito de mescla de jogadores experientes com jogadores novos, mas tem alguns caras novos que tem mais experiência do que caras que estão aí na pista há muito tempo. Então ele tem caras que. Vou dar um exemplo. É... Desses que o Grupo City trouxe o Acefedo. A jogou muita bola no Liverpool. Pegou é, categoria de base sub-20 sub do Uruguai. Jogou é, mundialito, caralho, quatro O melhor volante da competição. Jogou nos Estados Unidos. Ah, mas MLS não é grande coisa. Mas todos os putaver que você já viu jogar aqui, já brilharam em algum momento, estão no MLS. E aí você fala assim, ó, porra, é mesmo. Aí você pega, traz um cara desse que é novo... O, com o desejo o desejo dele ah pô velho, eu quero voltar à seleção do Uruguai eu quero voltar à seleção do meu país eu quero voltar a ser grande eu quero voltar a ser chamado isso dá para mim enquanto torcedor uma expectativa alta, isso vai aumentar a minha expectativa se eu trouxer um cara mais puta véia, como se do Ludogorets Ludo da Bulgária se é rei na Bulgária rei saiu daqui, sendo um jogador nota 5,5 no Santos e na Ponte Preta foi pro futebol búlgaro tá nove anos lá, voando Jogou, joga Champions Europa League, Conference League né, a depender das classificações do Luloretis joga na seleção búlgara tá voando eu vou trazer o cara desse para dar uma orientação a Borel e a, a, a André é muito mais válido do que trazer um Marcinho que tem um cognitivo fraco, uma mente, um mentalis fraco, um cara que vai chegar e que vai errar um cruzamento, a galera vai xingar ele de FDP e ele vai sentir. Porque foi isso que aconteceu com o Marcinho. O Marcinho não é um lateral desgraçado, gente, mas é um lateral que, por conta do seu extracampo, acabou a carreira dele, mano. Qualquer lugar que ele jogar com o um mínimo de pressão, vai acabar com ele. E não sou eu que estou dizendo, a gente viu isso na Série B. Dos três laterais, Marcinho foi o pior e era ser, e foi contratado para ser um dos melhores. E aí você fala assim: poxa, João, mas é, é pegação de pedra, torcida não. Porque enquanto em em jogadores a gente chega e que bota pressão e o cara responde bem, o próprio jacaré, pô. é horroroso. É, tecnicamente falando, mas observe o, o trabalho tático de jacaré em campo. Jacaré não fica sem incomodar na parte defensiva. Não é um ladrão, não é um cara que rouba bolas, que dá bótica, mas o cara tá ali ciscando e tá ali, ó, na maluquice, e, e vai e chuta. Ô, João, é eu útil. vi um. Da... Vai, pra não lhe cortar. Vai, desculpa. Desculpa, pode ir. É útil. Aí eu falo, pô, eu quero 11 jacarés em campo do que 11, sei lá, Rodriguinhos. Aí o cara botou aqui, tem um comentário que é ótimo. Eu vou ler os comentários, tá, gente? Tem até um pingou, parou, agradecer a Maurício. Tá? 11 jacarés em campo não dá, só disposição, sem qualidade. Mas é uma hora que a qualidade não decide. Você quer um exemplo da qualidade não decidir? Os dois jogos que a gente perdeu em casa com o Guto, que, que Guto caiu. Chapecoense e Novo Horizontino a qualidade não desisti, não, não, não decidiu Operário, o gol que a roda a liga perde debaixo da trave. Se é um cara com vontade, ele faz o gol. Eu tinha um cara com extrema técnica, ele cabeceou a bola foi fora. Que é um outro jogo que a gente perdeu o ponto aqui, diga aí um outro. CRB. A gente não perdeu pro CRB porque Deus não quis aqui dentro. Bola na trave, falha de goleiro e de zagueiro. CRB mandou na gente. Então a gente precisa ter vontade também, para além de qualquer coisa. Para além de qualquer coisa, a gente precisa ter vontade. Porque sabe por quê, gente? Porque não é uma hora dessa que a bola não, não, não performa, que o cara não consegue fazer o gol. É um maluco de vontade que puxa uma bola, que toda bola que ele puxa para direita ele bate, como ele puxou para esquerda contra o Sport e acertou no ângulo. O gol da série B, pô. Por quê? Verdade. Porque foi contra o esporte, porque foi num jogo difícil, porque foi um jogo onde a técnica, a qualidade, o, o, o nível de jogo não permitiu que as coisas funcionassem desse jeito. O que foi que ele fez? Vontade. Diga cá. Antes, deixa eu só agradecer aqui o nosso amigo Maurício. Faça que nem o Maurício, deixa um superchat aí para ajudar aí no canal. A expectativa e a esperança sempre devem existir. Sim. Mas eu acho que a gente não deve, por exemplo, maximizar. A expectativa e a gente maximiza pra caralho. A gente pega, por exemplo, eu vou dar um exemplo: o Vitor, é, ele sempre fala disso. Ele fala: pô, eu peguei Oscar Ruiz e botei no céu o primeiro toque do cara, ele fez o gol. Ziquei o cara. Não é zicar. É porque, pô, você tá tão carente de um cara que entra e decide. Quando tem um, você faz o quê? Ele sempre que vai entrar, ele vai decidir. Aí ele entra e faz um papel tático bom, mas ele não, não tem a, a força para poder fazer um papel é, físico bom para poder ganhar um jogo lá na frente. E aí, o que, é que a gente faz? Ah, é horroroso, é uma merda. Eu já vi muitos dizendo disso aqui. Pois é, velho. É, é, essa questão da expectativa é como, como o comentário falou, aí. ela deve existir, mas tudo na vida eu acredito que ele tem que ter equilíbrio. Tudo uma vida equilíbrio é entender que existe a expectativa, mas o pisar no chão firme e entender que as coisas também não é assim, não vão acontecer de uma hora para outra ou perfeitamente como a gente quer. E entender também porque isso daí vai evitar as decepções. Aí vem a sua frase, né? A expectativa é a mãe de todas as decepções, e quem cria decepções já, às vezes é a gente. Talvez se nós não tivéssemos criado esse esse. Assombro todo com o Oscar Ruiz, digamos assim. Talvez a gente não tenha decepcionado tanto como outros jogadores passaram por aqui e decepcionaram, mas não foi tão tão lembrado como Oscar Ruiz, né? Mas assim, é, já falando sobre expectativa dentro do ano, eu acredito que o Bahia ele vem muito aguerrido, sabe? Muito aguerrido. Eu acredito que falta um jogador experiente para meio campo, certo? meio campo, eu falo assim, aquele que pega a bola aqui, que tá aquela correria, aquela loucura, ele para a bola, vamos aqui, ó, tome aqui você, tome aqui a bola, organiza aqui, calma, sem pressa, sem agonia, entendeu? Até porque o estilo do jogo do Manchester City é de, o oh, do Manchester City, do, do técnico que chegou agora, do Paiva, é de ter a bola. E time que joga com a bola, ele precisa ter organização tática e paciência. Não adianta pegar a bola correria, pegar a bola correria, pegar a bola correria, pegar a bola correria. E é nisso. Que são pinceladas de, de jogadores experientes e não um time composto com jogadores experientes e de, de, de nome que não vai, pô, não vai. Eu acho, eu tô com boas expectativas, o João, para esse ano. Boas expectativas. Eu não sei lhe dizer assim como é que vai ser, eu não sei lhe dizer assim o que é que pode acontecer, mas eu acredito que vem muita surpresa esse ano. Não acho que a partir desse ano mesmo já tem muita gente que acredita que assim só só a partir do ano que vem daqui a dois três anos eu acredito que esse ano a gente já veja coisas muito diferentes. Eu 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 tô bem tranquilo. Eu acho que a gente eu acho que a gente a gente se pauta muito é, é, é na expectativa que o City... Que a gente criou, a gente mesmo criou com o próprio site A meta aumentou, tá? 300 likes. embora fazer essa meta findar Até o final da live, a gente botar 300 likes aí, eu vou ficar feliz, viu? É... Então a gente precisa entender disso aí. Agradecer aqui, tá? Porque a gente para sempre que tem um, um Pix ou um superchat, tá? Agradecer aí para quem mandou esse Pix aí, o, o Alisson. O Alisson Souza. Agradecer a você aí, cara. Obrigado. Em comemoração, manalização do seu canal, tamo junto, meu amigo. Qualquer dia me chama pra fazer live é, no dia 2x1. É o Alisson do 2x1, cara. Valeu, moleque. Tamo junto. <laughs> o Alisson lá do canal 2x1, gente boa, Ceará, da melhor qualidade. É, a gente pensa assim, ó. Pô, ele cortou minha linha de raciocínio. assim. Ah, que ódio. Uhum. Vamos lá, tá falando de que, de que, de quê? De quê, de quê? Não, você tava falando Perdi. da expectativa do ano, pô. É. É, é um trabalho novo, eu preciso ter paciência, e, e é aquela coisa, eu vivo pregando isso, gente, a gente precisa ter paciência, gente, o trabalho está começando, gente, eu entendo que é o Grupo City, que a gente quer, que vai acontecer isso, vai ser top, blá, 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 mas calma, gente, quando a bola rolar, esse discurso vai para a casa das cucuias. Por a gente pega Bahia e Juazeirense e Pituaço numa quarta às 7 horas da noite? Não é isso? Exato. Qual a expectativa para um Bahia e Juazeirense em Pituaço estreia do time, patrolar o 32 a 0 desgrama? E aí eu entro no modo maluco porque o torcedor do Bahia é isso. Não dá para ser racional o tempo todo. A Por gente olha e fala assim. Nossa, é, Bahia, não. Bahia e Atlético de Alagoinhas. Eu tô com a camisa deles aqui que eu não guardei até hoje. Bahia Atlético de Alagoinhas, Pituaço, nove e meia da noite. Meu amigo, eu quero passar o carro no Atlético. Eu quero passar o carro no Eu quero passar um, um Motobuzz em cima do Atlético, do, do todo mundo no baiano. Vai passar? Não vai. Alguns sim, outros não. E calma! E isso é muito mais terapia para quem vos fala do que até mesmo para vocês mesmos. Por quê? Porque eu vou chegar na, em Pituaço depois de pegar o um metrô, um ônibus, uma agonia é passar raiva. É chegar lá e passar raiva. É 1x0, é 2x1. É, é o time do interior todo fechado. E a gente tocando bola de um lado para outro e ninguém chuta. E, e todo mundo xingando. Ontem a gente saiu do baba. A gente, os meninos sempre vão na McDonald's no final do baba, né? Aí gasta energia para repor energia. É um é, é, papo de maluquice. Aí os caras vão na McDonald's. A gente estava rezando, para Um brother começou a conversar. Aí eu fiquei observando a fala dele, mas eu fiquei pensando, eu fiquei pensando. O fã, eu tenho, eu não sei se eu sou um pouco mais antigo, mas pesquisem no YouTube o Fantástico Mundo de Bob. Às vezes as pessoas estão contando um bagulho e eu estou imaginando aquilo que a pessoa está contando. Aí eu estou pensando, porra, esse cara tá falando de Bahia, de não sei quem, não sei quem. Eu fico imaginando esse cara no estádio, Bahia e Juazeirense. E a gente tomando um pau da Juazeirense, 1x0. Uma bola de cabeça com dois minutos de jogo. Escanteio, a bola sobe de cabeça, gol do zagueiro da Juazeirense, 1x0. 32 e... do primeiro tempo, 1x0 Juazeirense. E, e o, o Bahia... Bahia... E o Bahia é Bahia... aquele jogo de toca-bola. Isso é a cara do Bahia, mano. O que vai ter de cara? Infartando na bancada... Eu não tô nem brincando. Ah, João, mas fora a a Grupo City, não. Começo de trabalho. A gente vai botar em prova tudo aquilo que esses caras estão trabalhando desde, desde agora, dezembro. E vai dar certo. E eu não falo vai dar certo para confortar você e me autoconfortar, não. É um trabalho de um grupo vencedor. Não vai ter figurinha de Cairo. É assim, né? Você tá assim. Rapaz, eu não sei nem quem fez aquela figurinha, velho. Né? Foi Max Gabriel. Ele sempre faz todas as figurinhas. Rapaz, aquela figurinha roda. Eu tenho um grupo, eu entrei ultimamente em um grupo do Bahia aí. E aí, do nada, aquela manda na figurinha. Eu fiz é, oi... De... <laughs> oi, sou... oi, Deus, sou eu de novo, né? É. <laughs> vai aparecer logo, Max. Assim. Meu Deus. É. E calma! A gente vai conseguir. É, é importante a gente lembrar e trazer à memória aquilo que nos dá esperança. E a gente vai ter esperança. A gente vai ter sucesso. Mas esse sucesso vai ser pautado no trabalho dos caras o tempo todo. E para além do trabalho, a gente está plantando. E a gente vai colher. Se a colheita vai ser imediata, eu não sei. Mas a gente precisa ter calma. Se a gente não ter calma, meu amigo... Se eu puder, cala a é boca, cala a é boca. Só boca. Falar. Não, você não pode estar quieto. <laughs> vai lá e ganha o título baiano para o Bahia. Ganha o título baiano. Não quer ganhar o título. Nunca jogou bola na vida. Olha, Entendeu? tem uma coisa... Tem uma coisa que eu queria, assim... Principalmente que mudasse na postura do, do Bahia com essa chegada do Grupo City é a forma de como o Bahia encara o clássico. Isso é um ponto que eu venho até conversando com o que eu, que eu converso assim, sobre assunto de futebol e principalmente sobre o Bahia. O Bahia ele precisa entrar. Para mim, o clássico. Isso é uma opinião minha, não precisa ninguém concordar comigo, mas para mim o clássico ele é um campeonato à parte. Eu não quero saber se é baiano, se é outro campeonato, Copa do Nordeste, tem que ganhar. E outra ô. Vitor... Oh, já ia falando um nome muito horrível aqui. Triunf... Pode falar o nome da carniça não, não gosto não, eu particularmente na minha vida minha namorada se estressa comigo por causa disso, mas não falo não, enfim triunfo em clássico é semana de paz é semana de paz é semana de, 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 de jogador e treinar leve, e torcida é um amor com o clube, mas o Bahia, ele pode estar tá muito bem em qualquer campeonato se empatar ou perder um clássico é uma diz e você sabe o resto. Meu irmão parece que nada dá certo e geralmente quando acontece isso, quando acontece essas coisas, o país tende a cair de produção. Em outros jogos, toda vez é isso. Eu vou bater na madeira, sabe por quê? Eu vou dar dois bons motivos para bater na madeira e para afastar o mau agouro Primeiro esse clássico vai ser no dia do meu aniversário. Historicamente. Historicamente. Sério, censura? Se você pagar <laughs> os jogos da semana do dia do meu aniversário, o Bahia não perde e não empata. Ou seja, o Bahia só vence. Já bati uma vez na madeira, fale o outro. O Bahia, é, o último jogo que o Bahia jogou contra um rubro-negro no dia do meu aniversário foi ano passado. E tivemos aqui a narração dos teimosos da bola para Bahia 3 Campinense 1. Eu, no dia do meu aniversário, narrei o um jogo de terno. Calu da desgraça. <laughs> Sério? Botei um blazãozão aqui, bem amigos do canal João Bahia. Foi 3 a 1 E o Bahia não perde jogando contra Rubro Negros no dia do meu aniversário. Alô, Bahia, não. Ó, não, quebre, não quebre a mística. Porque senão vai ser fora grupo City. Tô brincando, não vai ser fora grupo City, não. É necessário ter paciência. O eu, eu torcedor eu tenho um amigo meu que diz assim que você você é louco eu falei por quê porque você fala do Bahia como se o Bahia fosse o maior clube do mundo eu falei eu tenho que falar do Bahia como se o Bahia fosse o que o Fortaleza e o caçando briga de novo é não mas Caçando t... briga eles que estão querendo caçar né porque ah mas valtimir eu... a gente alfineta não tem eu não tenho eu acho né? Eu acho que essa galera tá, tá de lá, tão inane, sabe? Ou é muito doido de cotovelo. Tem, né? tem alguns canais de lá que são extremamente lúcidos. E Não, aí eu vou, sim, claro, Expresso, eu vou citar o Expresso, vou citar o canal do, do, do Bora Leão, eu vou citar a Gui, eu vou citar o Diego. Tem uma galera que é lúcida pra caralho. Não, essa galera sim. Inclusive, até participei Mas... uma vez. Tem uma, ga... Mas tem racha, uma galera né? do. Que sabe? Ai, o Bahia morreu. O Fortaleza nunca nasceu, jovem. Você tá comemorando vaga para Libertadores, irmão? Ó! Oh. alta. Eu queria responder aqui ao nosso querido Mikael Costa: que Mikael parece que tá em Nárnia. Alejo não sai do, do Rosário Central até o meio do ano. Meio do ano que vem. Os Canalhas, como é conhecido o time do Rosário, é, vai segurar o atacante porque eles já venderam o Buananote para um outra praça e não há reposição para o Alejo. Então o Alejo fica no futebol argentino até o meio do ano. Aí no meio do ano a gente tenta de novo, né? Vai que ele queira vir, vai que o Rosário. É, se livre dele e queira mandar ele pra cá. O Ives Cidreira, ela, esse moço é lá do Twitter. Eu vejo sempre ele lá no Twitter, ele fala assim: Bahia José nesse 25 mil pessoas numa quarta, 7h15 da noite. É papo de passar o carreto. Por aí. Por aí. Aí o nosso querido Maurício, que volta e meia a contribui com a gente aqui, diz assim: Calma, João, o Bahia não tá sendo treinado por Guto, não. Mas eu não falo nem essa questão, viu, meu lindo? Sabe qual é a questão que eu falo? É da gente começar bem e virar um refugiado de 3 litros, perder o gás no meio do caminho. Ex ah, isso é um... eu acredito que não acontece, não. Eu vou lhe dizer por quê. Por quê? Diga. Não sei se você já acompanhou a galera analisando como é que o Grupo City trabalha. Inclusive, pessoas que trabalham com o Grupo City, eles já comentaram sobre isso. Eles criam uma expectativa, que foi a palavra até que a gente mais utilizou nesse início de live, até quando eu entrei, na verdade. Eles criam essa expectativa de como ele vai ser, ou tem que acontecer o ano, ou pelo menos eles precisam atingir essas metas. Quando as coisas começam a sair dos trilhos, eles acendem a luz e tentam identificar o que é que está acontecendo de errado. Eles não passam, não empurram com a barriga e problema. Começou a acontecer alguma coisa, eles vão na ferida, eles vão no local exato aonde está tendo um defeito que está refletindo dentro de campo, seja um jogador, seja um, uma, uma aplicação de tática diferente, seja qualquer outra coisa, eles vão e tentam intervir. E se necessário for e tem registro disso, eles mandam pessoas que trabalham também dentro do, do grupo, fora do Brasil, por exemplo, para vir ao Brasil e tentar, juntamente com a equipe que aqui está, organizar novamente e voltar para os trilhos. Isso tem já históricos em outros clubes que o grupo se trabalha. Então, assim, perder o gás, no sentido de que começa muito bem e depois é um desastre no final do ano, eu acredito que não aconteça obviamente que tem oscilações, oscilações é muito é normal no futebol, né? Mas essa questão de perder o gás e sair dos trilhos, eu acredito que não aconteça mais com tanta frequência, eu acredito que nem aconteça na verdade. Mas eu posso ter, ter dois exemplos, né? Do Girona e um outro time do grupo que não estava indo bem. É, no que estava indo bem, ele foi lá e e olhou e falou: não, tá fazendo tudo certo, de boa, deixa do jeito que tá. No outro, ele olhou e disse assim: tá tudo errado, vocês não estão fazendo isso certo, vamos mudar. Mudou e deu certo, e resultado, deu resultado. Eu acho que é muito por aí. Não acredito, e aí eu vou dizer: isso é crença, não é informação, tá? Quem tá aqui não são os caras que é, são, entre aspas, provisórios. Tá aqui Cadu Santoro, tá aqui é, os, os melhores do Grupo City, para poder pegar o trabalho e dar o direcionamento certinho. Pra que quando sair, as coisas funcionem da melhor maneira possível. É, eu, ac, eu acredito muito no trabalho desses caras. Entendeu? Aqui, ó. Aqui, ó, Foi o Girona. Que eles chegaram, tinham perdido sete seguidas e o City Talk chegou, mandou todo mundo embora. Mas o City Talk, eles tinham feito uma temporada boa. Aí na segunda temporada foi uma porcaria. Os caras foram lá, mandou todo mundo embora. Pai, oh, não tá funcionando. Sai, sai você, sai você, sai você. Tchau, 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 tchau. Sabe, por quê? Sabe por quê, João? Eu, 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 eu vejo isso? É, é simples de, de, de diagnóstico. Os caras, eles trabalham e tendem isso, essa gestão de futebol em clubes para renda, para dinheiro. Os caras querem ganhar dinheiro com isso. Então, se eles deixam a Miguel qualquer outro clube, quais são os argumentos que ele vai conquistar outro clube lá na frente? Ele precisa estar com o Manchester City, que é o primeiro clube, né? O topo. E os restos todos pelo menos alinhados, organizados financeiramente, em resultados, por até não ser, ainda no início, resultados tão expressivos, mas um resultado de, de posição em tabela, de, de ganho de clássicos, de, de disputas, por exemplo, da gente, o regional baiano, já ganhando novamente. Então, assim, eles precisam ter argumentos, olha, tá vendo aqui o Bahia? Nós pegamos assim e nós tornamos o Bahia assim. É isso que vai acontecer com seu time, se o nosso grupo chegar em vocês. Então é, é coisa simples, é óbvio. Se ele quer uma saúde da empresa e conquistar mais associados ao grupo City, ele precisa manter o trabalho bem em todos os clubes que ele entrar. Isso é fato. Esse é um, é um, é um debate arduo, porque a gente vai ter esse debate há algum tempo e para algum tempo. Porque assim, vamos lá, vocês hoje são a maioria do a maioria de vocês são jovens, o Cairo também é que você não tem 30 não, né, Cairo? Não chega a ter 30, não. Eu tenho 15, pô. Tem 15. Então, Cairo é Enzo, ainda. <laughs> geração é Arena. Que, né? 26, pô. Não viu o Opportunity, por exemplo? Não. Quando o Cairo chegou, a merda do Opportunity já estava formada. A expectativa que se criou, e antigamente não tinha rede social, para a gente dizer assim, nossa, o Opportunity... Tá fazendo merda, a lotocida tá fazendo merda, vai cair, vai acabar, vai dar ruim. Não tinha. Não tinha Só Mais Bahia, não tinha João Bahia, não tinha Infobahia, não tinha ninguém. A gente simplesmente recebeu a galinha nos peitos e o clube foi assim ó descendo a ladeira. Quem viveu o opportunity, eu que sou mais velho, eu vivi o opportunity. E quem começou a produzir o, o, o conteúdo, e começou a produzir conteúdo, começou a crescer é, é, com a, a saída do opportunity, com a saída da era das trevas, olha para isso e não quer viver nunca mais. E quem olha para isso e pensa, nossa, eu vivi tempos nefastos. 10 anos sem título baiano não estou falando Copa do Nordeste Campeonato Brasileiro Copa Brasileiro a gente ganhou 88 faça as contas aí, já tem o que? 35? por aí, o 35 30, eu não estou, minha matemática não está tão boa não mas é... 35 anos de brasileiro 35 anos. meu brasileiro nossa Beleza, hein? tem 35 anos que não ganha. A gente passou afundado em dívidas. Dívidas que poderiam fechar o nosso clube, poderíamos dar concordata. Ainda assim, a gente foi torcida do ano por três anos seguidos, lotando estádio, fazendo a melhor média de público em séries inferiores. Até onde onde o torcedor do Bahia, que era o mais antigo, podia chegar para poder ter uma era de arena? Onde a gente toma duas goleadas sonoras para o ex-rival, cai para uma série B, redemocratiza o clube, vive tempos que não são sombrios, mas que são complexos. Volta a série A, cai para a série B, quica e volta para a série A, vende o clube para o capital estrangeiro. A gente hoje está comendo filé mignon do rolê. Eu ruí o osso ruim lá atrás hoje eu sou mídia independente, é, é, posso conversar com os caras, fazer pergunta trazer conteúdo bacana, graças a Deus a gente tem um público legal assistindo a gente. Eu olho lá pra trás, eu vejo eu chorando quando ele tomou 7x0 do Cruzeiro, 7x1 do Cruzeiro, 7x0, 7x4 do... 7x4 do Santos, eu não falo nem daquele 6x0 com o Rodolfo Rodrigues largando a bola, Pois é. Sinto eu tô de fal... nesse jogo. é eu estou falando de coisa mais para frente eu estou falando da gente tomar gol é, de brechada olímpico de perder classificação para do quadrangular final para brasiliense foram tempos nefastos eu brinco muito quando eu falo com o Marinho Júnior que a gente tem que sentar para os jovens e dizer para eles olha jovens nós, torcedores do Bahia, setorista, e dentre outros, a gente cumpriu todo um rito. A gente viu o time entrar de besta em campo. Você consegue lembra, saber o que é isso? O chat e Cairo. O Galdino está lembrando. A maior contratação daquela foi aquela da Hyundai. Os jogadores na apresentação do oportuno estão de besta. Teve um jogo que o Bahia entrou de besta em campo. O carro veio, a besta bestona, tipo. Combi, aí entra, aí os caras saem e a torcida. É! Eu lembro, porra. Eu tava Essa lá. São é um tempos muito longos São tipo, tempos malucos, pô. 7x2 pro Ferroviário. Eu rasguei a minha camisa do Bahia de longe. Sabe onde eu tava? Eu tava em, em Itajubá, Minas Gerais. Louco. Então, é... eu não me importo de ver, por exemplo, torcedores invejosos dizendo assim, ah, Bahia City. Eu não me importo. Sabe por quê? Porque eu vi meu time no fundo do poço. E se pau, bebia a água do poço pra poder escalar o poço de volta. E não morri de verme. Então, é, a gente que é mais mais antigo, com perdão da má palavra, mais velho, a gente olha... O grupo City, e claro, pô, a gente fica, pô, City, legal. Mas eu tenho meu pé atrás. O Péricles tem 54 anos. Fala assim, ó. O Bahia vivia com a cunha na mão. Desce, sobe, série A, série B, vive o City. Hoje eu tenho 54 anos, o Bahia nasceu de novo. Quem sabe a gente não vai poder ver vários títulos agora. Pois é. Hein? E cuide-se, meu amigo o irmão Péricles, você que é tão velho quanto eu, pra não ter um infarto desgrama de e não, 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 não morrer depois do primeiro título nacional depois de 35 anos, por que a emoção vai ser tanta, meu velho? Que é isso que vai acontecer, vai ter gente infartando de felicidade. Um abraço aí ao Pérex, que deu um super sticker, obrigado. Pega a visão, turma. A gente fala Deus, do João. tempo, Eu a gente fala falar dos coisa, tempos né? antigos para poder trazer para vocês a lembrança de que sempre pode ser melhor e sempre vai ser melhor. Eu, for, eu, for, eu fico pensando assim, sabe? O Bahia, nesses, nesses anos em, em que eu acompanhei, o Bahia ele sempre teve o um torcedor presente. O torcedor ele ia para lá se divertir. O Bahia lá perdia tudo mais, e no próximo jogo o, o torcedor ele ia lá para se divertir e xingar. É. Você me, lembrou de uma, pra... você me lembrou de uma coisa. Deixa eu fazer um parêntese. faça. O Bahia perdeu um clássico, perdeu um clássico pro Vitória. E aí no meio de semana botou um amistoso com o um time, com uma seleção de Paulo Afonso. Uma... O Bahia deu 10. apresentou quatro jogadores e o estádio estava lotado. É isso que eu tô falando. Agora imagine agora, o Bahia novamente eu não vou, eu não vou. Olha. Eu lembro Bahia e São Paulo, quarta de fin... quarta de finais, foi oitavas. Assim. Oitavas de finais da Copa do Brasil, pouco tempo atrás. A loucura que foi. A loucura que foi. 1 a 0, gol de gol de Hernando. Hernando, golaço de Hernando. Esse gol foi. tá registrado aqui no canal, tá? Então, a loucura que foi. Aquele mar de pessoas ali fora da Fonte Nova. Agora imagine o Bahia disputando o título de novo. O Bahia vindo aqui Flamengo, vindo aqui São Paulo, vindo aqui Palmeiras, peia neles. Quarta de finais, semifinais, finais de campeonato, de Copa do Brasil, Libertadores, se assim um dia nós chegarmos e vamos chegar. Imagina o que vai ser. Eu não vou falar nem dentro da Fonte Nova, mas o entorno da Fonte Nova, velho. aí, pô. O Ivi falou aqui um negócio que é engraçado. Sabe a Argentina, quando ganhou a Copa, um dia depois de ganhar a Copa, o Bahia vai ganhar o Campeonato Brasileiro. Ima imagine. Pega a visão do bagulho. Última gente rodada. Subiu o da, da Barra, meu irmão. Do... Peraí, pô. Última do da rodada da do brasileiro, Bahia e Cuiabá. Lá em Cuiabá, o Bahia precisa empatar pra ser campeão. Eu venho no meu videogame, pô, vai pra, pra Cuiabá. Eu vou, eu vou pra Cuiabá. Vai a campeão, vá o campo. Vai a campeão e vá o campo. Eu volto com os caras. Ah, desgraça. Eu espero os caras chegarem no aeroporto, porra. É malu... papo de maluquice. Imagina é o aeroporto. É loucura mesmo, pô. Imagine pô, o Bahia campeão brasileiro depois de 35 anos, 36 anos. É, é um risco, é um risco de, de, de interditar tudo, viu? parar Salvador assim, literalmente, sabe? É, um, é, é loucura, velho. Eu não consigo imaginar, não. Porque o Bahia tava na Série C. Foi mais de 100 mil pessoas para dentro do estádio. Série C. Série C. Eu e tava tem, nesse jogo, o Bahia tem Vila Nova. Tem alguns vizinhos, tem alguns vizinhos aí que acha que bota público. Né? <laughs> em série C, em série C, em série C, o Bahia, ele botou mais de 100 mil pessoas numa fonte nova. Imagina um Bahia agora disputando uma Libertadores, uma Copa do Brasil ou um brasileiro, no filho. Meu amigo, é, é loucura, velho. É, não dá para imaginar, assim, não dá para ter dimensão do que será isso. Eu não tenho dimensão hoje pô, a gente ganhar o Nordeste. Olha, e, e eu sou do, eu sou do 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 interior, viu? Eu vou aqui nem que seja no pique pra, pra, pra Salvador. Eu, eu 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 fico assim, rapaz, eu eu não quero me iludir. A expectativa é mãe da decepção. Se liga. Porque eu olho, eu penso, eu tava conversando isso com, com um amigo meu. Eu não quero me iludir, eu quero ficar tranquilo, eu quero ficar de boa, eu quero jogo a jogo. Eu quero ganhar, por exemplo, um exemplo. Eu quero ganhar da Juazeirense. Depois, eu quero ganhar da segunda rodada do Baiano, da terceira, no Atlético. boa ir para Jacobina, ganhar do jacobinense e ir para Sampaio e ganhar do Sampaio. Voltar no meu aniversário, a pegar o clássico, 2 a 0 no clássico, pra eu comemorar meu aniversário feliz. Faço questão de tomar banho de cerveja, pô. Loucura. E, porra, sabe? É jogo a jogo, pô. Eu quero. Eu quero curtir o jogo a jogo pra que a, eu tenha a noção no final. Quando eu pegar o vídeo, todos os vídeos do canal do ano, e dizer assim, porra. Eu vi o Bahia fazendo isso contra Fulano, isso contra Beltrano, isso contra Cicrano, isso. Contra... E eu vi o Bahia campeão, pô. Caramba! A minha maior vontade, velho, não é nem esse meu ego de ver o Bahia campeão, sabe? A minha Mas maior vontade. Oh, não, preste atenção no que eu vou falar. A minha maior vontade não é nem de ver assim, o, o, o ego do torcedor assim, de fazer assim, poxa, meu time tá sendo campeão ali. Velho, é o que a mídia do eixo vai fazer agora da vida o que eles vão o que eles vão ter que se humilhar agora necessariamente tem que noticiar o no Bahia o que essas pessoas vão passar com isso aqui engasgado de não poder falar nada é só ver e ter que noticiar por obrigação vendo o Bahia sendo campeão, vendo o Bahia jogando bem, vendo o Bahia batendo lá, a minha melhor sensação é essa. É todas essas pessoas que fazem descaso com o nosso clube aqui, elas tendo que, que se ajoelhar e pedir perdão e, e, e ter que noticiar, sabe? E ter que falar bem. Só eu isso. Eu quero Tem... reconhecimento, pô. Eu não quero que eu não quero que eles peçam perdão. Eu não quero. Eu não quero nada. Eu quero que, por exemplo, eu não o Rádio falo... Sport TV Uhum. Eu, quero, eu quero ligar o Relações Sport TV. E não é mais André Rizek que apresenta, né? Era, eu gostava muito quando era o André, é o Marcelo Barreto, que tem um respeito imenso pelo Bahia. ele diz assim, o Bahia é campeão brasileiro! Maluco! É papo de gravar, reagir. Sabe, as mídias independentes, o tamanho que a gente vai, é, vai ter nisso aí o quanto a gente vai crescer com o Bahia crescendo pô. é impressionante pô. demais um, uma, uma, aqui é o meu nome o nosso querido Robert, que é membro do canal, por favor seja membro, deixa um, slide, um super chat um, um pix, uma coisa membros têm prioridade no chat, ele diz assim João, qual foi dessa live de 19 com o tem alguma informação do que pode ter lá? tem, é, é, eu, eu... provavelmente ele vai falar de associação em plano de sócio minha suposição era essa, eu não tento abrir nenhuma informação não, mas eu achava que era isso Plano de sócio associativo, plano de sócio da SAF, ele já deve estar dando uma, uma formatada nisso aí, né? para poder as coisas funcionarem da melhor maneira. Eu acho, que é, eu acho que é isso, tá não tenho certeza. Pode ser uma outra coisa diferente. Eu vou estar na confraternização da network, então, por favor, resumo na minha mesa quando eu chegar em casa, eu quero no um WhatsApp, resumo em 10 tópicos do que Bellitani falou. Fazer hoje, é, um vídeo, hoje é a confraternização de vocês, né? na galera. É, falaram que vai fazer uma confraternização, a gente vai aí. Top, velho, top. É, Network, né? A gente trabalhou muito esse ano. A gente precisa, pelo menos, um, uma vez. Eu queria é, é, uma vez na vida dar uma relaxada. É, é assim, a gente trabalha e relaxa, trabalha e relaxa. e eu, eu, eu que passei um mês tão ruim, tá? Só tão isso. ruim. Sua câmera fechou aí, viu? Foi, foi o. Eu que desconectei, que me bati a mão aqui na placa, desconectou. Eu que passei um ano tão ruim por conta de um mês tão ruim, né? Por Pô, conta imagina, dessa, tá dessas invasões, a minha cabeça ficou um parafuso, eu pensei que eu ia enlouquecer. É engraçado que, graças a Deus, tu, tudo trabalha bem, né? Tudo, tudo... quando a gente trabalha certo, Deus termina honrando, então deu tudo ah, certo certeza. pra gente. Certo. Mas, é o. Eu, eu penso muito nisso, tá? Plano de associação, camisa, essas coisas, reformulação da loja. É, tem uma informação que circulou nos grupos hoje mais cedo, de que a loja não tinha nada no mostruário. Então a gente precisa é, ver o que é que os caras vão fazer com a loja, né? Como é que essa loja vai funcionar para poder ser tudo direitinho, entendeu? Para poder a gente. É necessário, né? horas são os trâmites, não, ó, não esperem negociações de, de jogadores, não esperem nada em relacionado a isso. Isso aí são todas aquelas burocracias em relação ao Grupo City. O Grupo City tomando posse dessa questão de associação, de loja e tudo mais, que ele precisa comunicar aos nossos torcedores. Ele precisa ser transparente, ele precisa transparecer essas coisas que acontecem por fora mas sinceramente isso eu tô até tranquilo eu nem perco tempo vendo essas coisas eu quero ver é futebol cara eu, eu, eu quero eu quero eu quero ver gestão não só de mas, futebol. não obviamente eu quero, ver, gestão. Eu quero quer... ver como é que Guilherme e os conselheiros vão arrumar a associação quero ter mais um motivo para estressar com Bahia com basquete vôlei boxe MMA é, é, é... queimada Boa bola de praia, entendeu? Good, Good Box, <laughs> Street Fighter. Eu quero me estressar com o Bahia, irmão. Aí, Se virem aí Belitani e você conselheiros. Que, você que gosta do FIFA poderia botar o, o Bahia para não pode, porque é City também. Tudo que envolve futebol e esporte é com City. É eu não tenho. Hoje em dia eu não tenho mais time de futebol clubes, então eu abandonei, eu apontei uma carreira de grande goleador no proclube que eu sou bom nisso tá? é a única uma das poucas coisas no videogame que eu sou bom é no proclube matador nato mas fora o proclube eu sou ruim em todas as outras modalidades é, a loja eles avisaram que ia fechar para fazer levantamento é, deixa a loja fechar muda a loja as pessoas que trabalham lá são ótimas mas dá material para elas trabalharem faz linha bota camisa para vender barato estimula o povo para comprar aumenta o faturamento sabe eu acho que a gente a gente precisa ter outras pessoas gerindo para que essa gestão se torne salutar para o Bahia ganhar dinheiro eu tenho uma amiga que é tão boa nisso que se ela pega Aquela loja do Bahia, ela transforma numa das melhores lojas do Brasil em um ano e meio, dois anos. Garanto. Se o Bahia quiser, eu passo contato. A mulher boa. A mulher Alô. boa de venda. Boa Alô, pra caralho. Guilherme Bellitani, Grupo City. Quiser o um número, fale comigo que eu repasso. É uma das melhores do ramo. É, você, 92. Você, não vai ser, você vai ser igual o outro empresário ali que ganhou uma pontinha por ter indicado. Se eles fizerem me dar uma pontinha, eu agradeço. <laughs> Papel de 20 mil para poder 30, de 50 mil para comprar um carro. Carro tá tá de caro? Boa. Carro tá caro, né? O, o carro não tá para comprar o carro, é. caro não tá para comprar um carro, é para manter um carro. Pô, mas é isso. Mas por exemplo, minha, minhas saídas são extremamente curtas. É aqui qualquer a pai, dona incrível que ela bota 20 conto para ir para qualquer lugar. É incrível. Para no posto, 20 conto, eu venho cá, vai ficar na bela. Nada. Desce a ladeira, banguela. Eu, peraí, rapaz. Salvador, amigo. é Olha, O Yuri tá feliz porque a gente tá voltando com tudo normal na minha vida, graças a Deus. Hein? Vamos fazer um ano maravilhoso. Vamos produzir bastante, cara. Trabalhar muito. E rezar para bola, e, caros, e, e me ponho à disposição, viu? Me ponho à disposição. Quando precisar, quando quiser, pô. Fala comigo aí que a gente vai. Vamos, bó, você é bom. Você é bom. Desenrola, bate, joga de ladinho. Meu corrojo tá de férias. Meu corrojo tá na Alemanha. Tá comendo salsichão e chucrutes. Que ele. Que... Ele tá comendo, porra. É ele. Tá na Alemanha. Tá na Alemanha ele comendo salsichão. Lá ele mesmo, então. Ele lá. Tá lá metendo a boca, na... caindo de boca na salsicha. E a gente tá trabalhando que nem um louco. Será que tem anúncio hoje? Improvável, tá, Carlos? Acho também improvável até o futebol de botão é administrado pelo sítio, é verdade. Futebol de botão é, é do sítio. Você passa o contato pra ela, ela arruma a sua vida. Rapaz, pelo que eu tenho lido de prints que eu recebi no WhatsApp, a sua vida não tem mais jeito, não, viu, Maurício? Fale comigo depois, que talvez eu dê um jeito na sua vida. Bem, Mas gente, é cara. isso. Ó, você o... tem que rodar 40 km para gastar 20 reais de gasolina 40 quilômetros? Do pô, pô, que né? carro econômico da desgraça é esse? É. Não, é isso mesmo. Não, mas eu boto, a gente bota 20 de álcool que dá quase ou menos 5 litros. Com o litro faz 9? 9 quilômetros? 9, 18, 45 litros. Dá pra rodar bacana. Pô, ela tem razão. Miserável, a miserável é um gênio. Cadê o anúncio dos jogadores? Cristiano, é, vai ser mais um na fila? Calma, estão trocando minutas, documentos, algumas coisas não estão funcionando ainda, mas vão funcionar, então tenha paciência. Vai comer uma água, Rafael, e me leve. Pagar umas duas brama escola aí pra gente ficar doido. Ô, João, Rapaz, deixa eu fazer uma pergunta. Aqui... A se, você, se você já tiver algo programado aí, depois eu faço a pergunta. Faça a pergunta. A sua pergunta é a prioridade. Beleza. O Bahia faz aniversário logo no início do ano. Você acha muito ou pouco provável de um presentinho massa do City aí? Olha só. É... Eu vou ser muito sincero com você. Eu acho. Achismo, novamente, não é. Como é o nome? Informação. Eu acredito. Que na virada. Para além daquele BBMP Bahia é, x anos, posso haver alguma coisa? Mas Não você tá me aí, de... por achismo ou achismo. por, ou por achismo. pelos seus contatos aí. Em ordem. Apenas achismo Se eu fosse o City, se Sim, eu fosse deu, logo, City, deu uma dica aí, massa. Se mim. eu fosse o City, eu montava um hype para o um negócio de uma camisa, um o kit do ano. Tá ligado? Não eu quero Opa, ó. E botava Daniel com a camisa nova, com as duas camisas. Daniel de um lado, Everaldo, e aí já apresenta É Everaldo, novo atacante do Bahia, presentinho. Por quê? Porque é o um nome que já tá aí, que todo mundo já sabe. Olha, algo me diz. Olha, Não é informação. olha, informação. Eu já ia falar. Não é informação, é um ah. Algo me diz. Mas assim, eu já vi umas conversas de bastidores, né? porque eu tenho até alguns amigos que que são conselheiros, blá, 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 enfim, caixinha de fósforo. Que o eles estão querendo, como eu já falei, não é informação. Eles estão querendo trazer algo bom de presente para o aniversário do Bahia. E é jogador. Informação Mas, aí, hein? cobre Cairo aí. Nada. <laughs> é louco, mas como eu falei isso eu não tenho nenhuma nenhum, uma segurança que é verdade, mas agora eu vou falar com você, se eu fosse o City eu traria um jogador assim interessante eu acho que até Vitor, Vitor do, do Sou Mais Bahia, ele fala isso direto sobre essa questão que ele, que ele acha uma, uma possibilidade válida de um jogador interessante, com nome pra esse aniversário do Bahia. E eu acho que seria uma boa, viu, velho? Até porque em todas essas contratações não veio um jogador assim de nome. Eu nem sou assim fã de jogadorzão assim de nome também, mas é interessante ter um jogador, um jogador com um nomezinho assim mais aforado e principalmente um presente pra torcida. Eu não queria nem dizer Talisca, mas já dizendo... <laughs> não, acho que esse daí tá bem longe, tá? Não, está aí não, não, com certeza. Eu nem crio expectativas disso daí. Mas assim, um Gilberto, talvez. <laughs> tá frio. Tá muito é. frio. Tá, muito... tá gelado. Mas olha o que, tá, eu... que tá fazendo em Salvador, Salvador, Bahia. Deixa eu ver aqui. Rapaz, eu queria muito, eu queria muito estar tá de carro agora, porque eu ia pro Clube. Tá fazendo 30 graus, pô. Tá fazendo um clima predominantemente ensolarado, segundo meu celular aqui. Se eu fosse o sítio, eu trazer um jogadorzinho bom, assim, de presente assim. Não vai ter ninguém para parar aeroporto. Ah, é. com certeza. Nem Ó, quero. Eu já tô, eu, já tô fru... eu, eu sou a pessoa que eu sou mais odiado nas mídias. porque Porque eu frustro mesmo. Eu não tenho obrigação nenhuma de fazer vocês felizes. Entendeu? Eu não tenho obrigação mas, nenhuma, mandar um abraço eu aqui não... pra um cara chato que tá me enchendo a paciência aqui no meu privado. Mande aí. Um abraço, meu, meu Pivete Diógenes, cara de, de esquilo, cara de rato. Um abraço. Aqui hoje fala meu coroa, tamo junto. Seu coroa Tamo junto. Ele é, é, um, ele é um, um, uma persona, pessoalmente, um menino excelente, um bom profissional de TI. Mas falando de, de, de futebol, é um mala sem alça. Gente boa. <laughs> Gosto muito dele. Gente boa, mas assim, ele longe, com os dados desligados, sem celular. <laughs> Tô brincando de um abraço, Carlinhos. Eu acho que a é divulgação que o pacotão só está esperando o aniversário agora. Aí, ó, o Robert achando aí, ó. esperando é, é, só é, é uma possibilidade. Pro João, ele falou aí e ele foi em cima do que do que eu já vi um super, porque tem alguns jogadores que todo mundo já sabe que já está no CT treinando. E se e... for Daniel Alves, meu Deus, tá repreendido. Você é louca. Por que, que eu quero ver aquele cara aqui? <laughs> não. não. Totalmente, fora mano... da, totalmente fora da curva do, do Master City. Isso aí eu nem me preocupo. Mas assim, eu acredito que, que eles vão um, anunciar um lá ele. Pacotão mesmo aí. Ui, que delícia! Interessante. Interessante. Aí. Adoro. E talvez seja nisso aí, velho. Nesse aniversário. Eu não Eu ah, tá mandando não. Vai CR7 no Bahia, imaginou? Quem? CR7 sete a depender se, se... Porra, a depender se, Gil, se Gilberto vim se Gilberto vir eu não quero ser 7 não porra eu prefiro um clássico mundial do que um ídolo eu não eu prefiro eu Suárez a Gilberto meu filho deixa eu falar uma coisa opinião polêmica aqui eu prefiro Soares a Gilberto pronto ah, eu eu vou e, fazer é, agora é... sua opinião certo é eu vou meu... fazer agora eu vou fazer agora de sua, de sua opinião qual dos dois Viria pro Bahia com aquela vontade, e tesão para ter resultado dentro do Bahia. Gilberto ou Soares? Rapaz, dinheiro, vou, posso usar racionais para responder a sua pergunta? Pode. Dinheiro é puta e abre as portas. Dê dinheiro a Soares pra ver se ele não vai fazer gol, não vai morder gente. No carrinho, não vai dar carrinho de dois dedos nos caras. Não vai não dar é burro isso. na cara de rubro-negro. Tá maluco, rapaz? Soares. Não. É o o nível de motivação do cara, já já jogou no nível europeu, já tem outro, uma outra cabeça, vai vir para além do dinheiro. Vai, não, vai jogar não. muito, pô. A garra do Uruguai é diferente do jogador brasileiro, pô. Tudo bem, o brasileiro concordo, é mimizento, é, é choroso. Qualquer coisa... O Uruguai vai dar um burro na sua cara e vai mandar você levantar para cair de novo. É maluco, pô. Eu prefiro mil vezes um latino e, entenda... É, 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 Latino, argentino, uruguaio, é, é, que tem uma raça que é, que é de outro planeta do que esses mimizentos que já passou por aqui. Pô. Esqueça. Não, Se você botar bem... na balança, cara, Gilberto é ídolo, pô. Gilberto tá aqui. Mas a classe mundial de Soares o eleva próximo próximo de Gilberto. Não Olha, em idolatria, mas eu falo em. Entenda o que eu tô falando. Entendo o que eu tô falando. Eu não tô falando que Gilberto ele é melhor que Soares. Se fosse assim. Suárez, ele tinha feito a carreira dele aqui. Não. Mas o que eu tô falando é que, em termos atuais, eu prefiro o Gilberto do que Soares. E sem medo de errar. Porra! Para mim, você errou feio você errou rude. Eu respeito Não. a sua opinião. É... Mas eu, eu penso assim. O nível de, de competitividade de Gilberto está de muito abaixo do nível de competitividade de Soares. Eu estou falando de competição. Eu não estou falando de idolatria, não estou falando de bola, não estou falando de nada. Eu estou falando assim, ó. Soares chegou aqui, desgrama. Pegou essa. Pegou essa. Investiu. Nem combina com ele. Com, não combina com o cara o uniforme combina. branco, o uniforme do Uruguai 2 é branco, aí que você combina. falou bobagem Essa combina aqui... muito mais com, com, com o Gilberto tá maluco, ele pegou esse... <laughs> ele... o Ares vestiu a camisa do Bahia sobe o status atrás dele assim, ó ídolo, pã, automático, pô não, não. Imagine, Suárez, Soares, Bahia e Atlético de Alagoinhas e Alagoinhas. Daniel dando a bola, a bola quicando, a bola quicando, toda desgraçada sobrando. Ele chega lascando o goleiro, zagueiro, tudo, puxando, empurrando e fazendo gol. Tá maluco, pô. É hidro, pô. Esquece. Vamos, vamos fazer o seguinte. Lança aí no chat aí pra ver o que é Mas é isso, você tá bulindo com. Você tá bulindo com. Com a paixão do torcedor, pô. não lance, quem você preferia? Soares ou Messi? Ou oh, Soares ou Messi? Messi, Suárez ou entre Soares e o Messi, eu queria o Messi. Nada contra a história de Gilberto. A história de Gilberto é fantástica, pô. mas eu, se botar os dois, eu preferiria Soares. Olha, Gilberto, pouquíssimos jogadores, Esqueça. pouquíssimos jogadores. Soares bate falta, tem um espírito de liderança brutal, jogou anos e anos na Europa em alto nível, voltou para o Uruguai, foi dono do time onde ele jogou, que foi o Nacional. Grande coisas. Aí, pô. não enche meus olhos. Ah, tá bom, então valeu aí, a gente fala aí de Gilberto com, com 20 gols, 20, 15 gols em 15 jogos no Dubai. Pelo amor de Deus, pô. Não, mas aí a gente vai, a gente, então eu vou lhe fazer uma pergunta: quantos Pera gols o Gilberto pô. fez aqui com esse time do Bahia? Me diz aí. Sim, pô, em quatro anos ele fez 80 gols 89 gols show excelente foi como eu disse Gilberto é ídolo mas não dá para competir com um cara no nível de Luiz Soares ponto tá é competitividade pô Soares com a idade que tem eu acho que tem a mesmo Soares é de 87 tem 35 mas dois anos mais velho que Gilberto com a idade que tem Soares ainda compete mais na minha opinião, claro, Gilbertão, meu amor. Ah, é amor, mas é isso. A gente tá falando de você, tá falando de amor. tô falando de competitividade. Gilbertão, amor é uma coisa, competitividade é outra. Eu não posso, eu não posso chegar e botar os dois na mesma balança. É maluquice. eu não vou, eu não vou mentir assim. Não devaneio, eu brinquei nisso em duas ou três lives a, a quatro, três, cinco lives atrás. Eu falei, rapaz, se Soares desembarque em Salvador, eu sou o primeiro, a tá no aeroporto. Soares, Soares, uma palavra, uma palavra <laughs> é guia de porra. pois é, compete, pai, compete é. mais. Eu, eu acho então, que compete mais, João, é, eu tentando... Vou aproveitar essa deixa e vou, vou me despedir aqui. E vai, pra embora, resolver vai embora, vai algumas situações. Você... Espere a live acabar. Faltam oito likes para live acabar porque Foi a, a enquete. O amor tá vencendo. Oito likes, sete likes. Agora a competitividade ah. tá vencendo. A competitividade está perdendo. Para o amor, é incrível como vocês amam e vocês não competem. Gilberto o original tá diz assim: a sua é Soares cotou de uma perna é melhor que Gilberto. Mil vezes, <risos> Gilberto. <risos> É a voz do torcedor aí, ó, O Leandro Portugal, que é membro. É, as viúvas não entenderam que Gilberto é, não vai ser contratado. Não, a gente não tá dizendo não. isso. A gente não tá... Eu sei que não vai. A gente tá é melhor. Ó, mas só que aí, ó, um argumento bom aqui, ó. Suárez liga Copa do Nordeste, qual? Chega no sapatinho vai ser 18, porque a 9 tem dono, de bagulho <laughs> Adoro vocês por isso. É foda. Eu adoraria ver Claro, se botar Soares na Copa do Nordeste não vai dar nenhum melo. Então o que é que eu quero? Paraí aí, desgrama. Paraí desgrama, eu vou botar um Soares para jogar Bahia Sampaio Correa lá no Maranhão. Pimentinha vai pegar lá a bola, Suárez vai dar um carrinho mesmo. Pimentinha vai sair voando, vai virar vai virar pimenta picotada. Esquece desgrama. Tá maluco é a competitividade do Uruguai. Os caras são latinos, os caras são bruxo. Tá bom. Então. Eu se tivesse que escolher assim, ah, João, você vai escolher entre dois aqui, esses caras aqui. Eu escolho o Suárez. Vem. Tá bom. E, eu, e o Gilberto. Vem, a Veste aqui é a 9. Não, para poder não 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 desmerecer. Veste aqui é a 18. Por que 18? 9 duas vezes. vesta aqui. A 18. E aí assim, ah, ainda vou lhe dar um bônus. Você tem direito de escolher mais um. Vem, Gilberto. É. Volte para casa, tome a nove, a sua, cai bem, né? Agora não faça gol não. Boto, imagina a dupla de ataque Suárez e Gilberto, aí ah, desgrama. Eu sou campeão mundial, pô. Liverpool, quem é Liverpool? Quem é Siri? Quem é o quem é o Key? Rapaz. Pera aí, pô. Mas peraí, pô. Sonhe com Soares e Gilberto e acorde com Everaldo. O nível de corneta tem que estar alto sempre, né? <laughs> Para não ter choradeiro novo é Everaldo, que é melhor do que os dois juntos. Pronto. Acabou. Tá Verdade. E na enquete, um porque ponto. a gente vai encerrar já já. Quero agradecer a Cairo, tá, pela participação. É importante, tanto tempo que não aparece por aqui, é, obrigado vida, pela volta mais... e tamo tô junto. Tô só à disposição sempre, meu velho. Brigadão por tudo aí, um abraço aí para para a galera aí que curte seu canal. Fiquei muito feliz por você ter recuperado, velho. É, por conta da correria do dia a dia e tudo mais, a gente não, não vinha se falando tanto. Mas é, é, sempre na torcida, aí, ajudei, a divulgar, Quem eu conhecia, eu perguntei informação, o que poderia estar fazendo. Mas graças a Deus deu tudo certo. E agora mais uma novidade, né? Que voltou a monetizar de novo graças a Deus de novo. Voltou, e a voltou galera. Aí que tá... nessa na live, na live dessa aqui no zap de aço. Eu puxei porque eu não, que... sair, bola, eu não ia poder sair a jogar bola e não ia poder ficar uhum. a fazer conteúdo. E a galera aí, velho, que, que curte esse, esse canal de João e todos, na verdade, do, do Correlacional do Bahia, pô, permanência, velho. Só, assim, só o fato de vocês estarem assistindo, nem prestando atenção, mas só o fato de vocês estarem assistindo, vocês ajudam bastante, velho. E enxerguem em João um cara que quer vencer na vida, sabe? E quer vencer com o que gosta. Não é passando por cima de ninguém, não é querendo ser melhor que ninguém, não é querendo ser a melhor profissão do mundo. Ele quer ser ele, da forma dele, do jeito dele, com o que ele gosta. Então, se a gente fazer uma análise assim, pensar assim, poxa, eu estou ajudando uma pessoa a chegar no sonho dele. Olha que interessante, que bonito isso. Velho. Então, João, eu me sinto assim... Claro, quem sou eu perto da galera que, que tá aí com vocês constantemente fazendo live, mas eu sinto que eu tô dando minha parcela de contribuição para o seu sonho. E eu espero que você alcance ele o quanto antes, viu? Forte abraço, meu amigo. Meu velho, todo mundo que passa aqui, que vem aqui à minha casa, eu trato com o maior respeito e maior carinho. E você não é diferente. Você foi um dos primeiros, né? Quando você tinha sua página lá no interior. É. Eu falei, cara, vem cá, vamos fazer live. Você é bom, vamos trocar ideia, vamos falar. Acho que a gente precisa dar vazão a todo mundo, cara. Tem torcedor do Bahia de toda parte do mundo, do, do, do Estado. Todos eles são importantes, é, todos eles têm re, relevância, todos eles fazem. É, é, o, cada pouquinho que a gente junta se transforma num monte. E é porque monte? tem muita gente, porque assim a galera quando, quando é do de Salvador, sabe? E quando entende assim que o Bahia tá próximo dele, ele às vezes não tem a dimensão do que é o Bahia. Mas aqui no interior Valente, quando tem muita roça, por exemplo, velho tem senhor de idade que mora ali em roça mesmo, velho, uma roça mesmo, dentro do mato ali, e tem na parede da casa pintado o escudo do Bahia e gosta e assiste Bahia, e escuta o Bahia no rádio até hoje, velho, até hoje e aí você para assim se pergunta poxa como é que cara como é que o Bahia veio aqui sabe para ele gostar do Bahia então assim se você for abrir os horizontes se você for analisar direitinho o Bahia é muito gigante é muito mais do que isso aí em Salvador é muito mais muito mais do que isso aí. só que na minha cidade tem uns, uns dois ou é três bar bazinho assim em bodega mesmo que é Barra do Bahia e é super interessante véio. é muito massa véio. Eu acho que a gente precisa continuamente fazer as coisas da melhor maneira possível. Continuar dando voz ao torcedor, continuar fazendo com que o torcedor se achegue a nós e continuar tentando chegar para próximo do clube. né? Para que o, o clube é, se chegue para perto de nós e nós cheguemos para perto do torcedor e todo mundo fique próximo para poder fazer as coisas da melhor maneira possível. Eu agradeço, cara, as suas palavras demais. É, dá o um é... um quentinho na alma, dá o um quentinho no coração, dá motivação para continuar divulgando. Como diria meu coro, se você vai assistir essa live depois, deixe o seu like. Eu vou acabar, eu não vou eu queria acabar a live. Com o triunfo do Gilberto em cima do Soares, porque tá muito parelho, tá 52 a 48. Eu acho que a gente pode deixar mais um pouquinho enquanto enrola pra encerrar essa enquete aí. Quem você preferiria aqui, Soares ou Gilberto? Marquinhos Gabriel tá aqui gritando, chorando, se esperneando. Quero Gilberto, se Gilberto não for na minha casa, eu choro. Gilberto é o melhor jogador que eu vi em um ano. Ai, eu vou, minha mãe. Ai, Gilberto! Calma, calma, Gilberto. calma, borboleta. Gilberto não vem nem Suárez. É só uma brincadeira para poder mexer com, com o âmago de vocês. A o... pergunta já teve batatinhas? Já e vai ter de novo no final. É, um abraço aí para Marcos Lopes, todo mundo que colou: Clark, Gipa, Léo Lopes, Silva, é, pô, é um monte de gente: o Marquinho Gabriel, o Ricardo Levi, Jonas, Sérgio Edinaldo, Leandro, Alain, é, Gabriel, Maurício, Elton, todo mundo todo mundo que colou e que cola sempre hoje à noite às sete horas da noite vai ter um vídeo muito bacana sobre uma teoria da conspiração que eu não comungo tanto mas eu vou trazer para vocês porque teoria de conspiração é mara sempre é bom e a gente vai trazer para você um abraço aí para o nosso Marcos Lopes o vizinho você é uma pessoa carreta eu passo filme em todo mundo e seus conteúdos são bons foi injusta a desmonetização e sofrida Deus te abençoe vai dar sempre dar certo cara Ontem eu recebi não, uma pô, mensagem muito Você você é uma pessoa correta. É sou correta. Entendi que era uma pessoa carreta. Correta. Eu não trocar já. Ó, oh, para finalizar minha O Douglas Para finalizar minha participação. A sua participação na live. A... A minha... Vou perguntar a você para ver se você tá em dias conhecendo a camisa do Bahia. Claro. Sabe de que ano foi essa aqui? Novo Palio? eu lembro o ano. Essa camisa Gente, não teve é da de Adoro, verdade. Porque 6 é ou 7, é, essa daí, né? De Adoro é 6 ou 7. É antiga. Acertou, velho. 2007. De 6 ou 7, é isso mesmo. Eu tinha, eu tinha umas Apoderam. antigas aqui, eu, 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 eu vendi, não, eu perdi. Eu dei uma na fonte nova, uma branca, de 2014. Essa eu daqui falei pro eu... cara o cara tá desse tamanho. Eu falei: se o Bahia empatar o jogo, eu tiro a camisa, eu volto pra casa sem camisa e te dou a camisa. O Bahia empatou o jogo. Eu falei, maldita <laughs> promessa, perdi a camisa. Não, é porque Ele deu pro pai eu, eu dele. Tô, eu tô colecionando, né? As camisas do Bahia, assim. Eu coleciono, eu... mas eu tenho o que eu tinha. Essa daqui mesmo eu ganhei de, uma, de, uma, de um de amigo assim, no restaurante. Foi engraçado. Você travou aí, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Fui com, com minha noiva A gente foi jantar, né? Aí eu cheguei no restaurante, eu tenho uma tatuagem aqui no, no antebraço do Bahia. E ela fez, pô, você gosta do Bahia e tal, não sei o quê, eu já vi você aí com tatuagem, já vi você passando camisa do Bahia. Você gosta de camisa do Bahia, né? Eu falei, rapaz, gosto. Ela fez, eu vou lhe dar uma camisa de presente. Você gosta de camisa antiga? Eu falei, gosto. Ela foi, me deixa daqui. Que massa, velho. Muito legal. Foi de bola. É... Muito legal. Então a gente vai ganhar bonde, agradecer a Caira, todo mundo que colou. Valeu. E encerrar a enquete. O Amor venceu a, a potência. Suave perdeu por 50, e, 46 a 54. Nós tivemos aí alguns muitos votos. É, 90 votos. Deu Soares com 46, Gilberto com 53. Nós tivemos 318 likes. Agradeço demais a audiência. Tamo junto. Eu acho que esse amor aí, é, amor bandido. tá? um cheiro. Tamo junto. Valeu meu velho. Um bora Bahia. Tchau tchau.